olá pessoal estamos aqui para mais uma aula ao vivo e hoje o tema é muito importante para a prova de inglês sim certo mas devo falar que é também é muito importante para a sua redação você que vai escrever uma redação obviamente vai escrever em português mas essas palavras que a gente vai ver em inglês a gente vai ver a tradução em português e como vocês sabem um texto bem escrito eles trabalham com dois elementos, que é a coesão e a coerência. E quando você utiliza essas palavras, esses conectivos, você está trabalhando para o seu texto ficar bem estruturado, bem escrito, certo? Então a gente vai ver uma lista dessas, dessas palavras que dão conexão, que, que ligam as que ligam as orações, que ligam os parágrafos, ligam os períodos, tá? E vamos ver umas frases para fortalecer e um exercício básico para a gente é, melhorar o nosso entendimento e realmente perceber como que, é, que essas palavras aparecem no texto. Então vamos a ela. Bom, tão importante quanto saber a tradução... Vamos lá, vamos voltar... Só um pouquinho, cor da tinta. Então, vamos aqui. Então, tão importante quanto saber a tradução da palavra, aqui, né, é saber também o que ela está trazendo de significação para a parte do texto. Tá? Por exemplo, essas palavras aqui elas estão dando a ideia para o fragmento de texto de adição. Então você tem an, E, In addition, furthermore, besides, moreover, além disso, além de as well as, assim como, tá? Não confundir com as well. Deixa eu mudar aqui a cor, vale a técnica, bibliográfica. Vamos aqui de novo está mudando. What the hell is that? Então vamos lá. Vamos voltar. Então temos aqui tá, as que vão dar a ideia de adição: also também, apart from, com exceção de, both and, tanto como, not only, but also, não apenas, mas também. Alguns exemplos. Both John and Mary were born in Denmark. Tanto John quanto Mary nasceram na Dinamarca. Aqui tem que ter um cuidado, porque a palavra both significa ambos. Mas quando você tem both e an, essas duas palavras juntas, a gente vai traduzir como tanto quanto ou tanto como. Tá? Outro exemplo. Besides cleaning the garage. The two brothers had to paint the entrance door and prune the trees. Ideia então de adição. Além de limpar a garagem, os dois irmãos tiveram que pintar a porta de entrada e podar as árvores. Prune, o verbo podar, tá bom? Vocabulário talvez novo para vocês aí. O verbo to prune, no verbo regular. Apart from indigenous inhabitants. Only adventurers, seamen and military personnel had passed through those lands. Com exceção dos habitantes indígenas, somente aventureiros, homens do mar, militares, tinham passado por aquelas terras. Certo? Então lembrar que a ideia dessas, dessas conjunções, desses conectivos, é adição. Continuando aqui, aqui você tem uma lista de conjunções, de conectivos que dão ideia de concessão, de contraste, ideia adversativa, você tem a oposição de ideias, né? Os mais comuns, but, mas, however e nevertheless, esse aqui não tão comum, né? Mas lembrar sinônimo de but, sinônimo de however, entretanto, mas e yet, ainda, entretanto, although, inventou, e dou, todos eles com a mesma tradução, embora Nonetheless, notwithstanding, não obstante, são palavras mais formais, tá? de um inglês mais formal. Despite that, in spite of, apesar de. Rather than, instead of, em vez de. E por último, where, whereas, enquanto. Então vamos aqui aos exemplos. Notwithstanding some members' objections, I think we must go ahead with the plan. Não obstante, não obstante algumas objeções dos membros, nós, o, nós imaginamos, nós pensamos que devemos continuar com o plano. Então, aqui, não obstante. She walked home by herself, although she knew that was dangerous. Ela caminhou para casa sozinha embora ela soubesse que era perigoso. Então você tem aqui a ideia de contraste, né? Instead of a cup of coffee, I would rather a mug of tea, please. Ao invés de uma xícara de café, I would rather, expressão que a gente já viu anteriormente, tá? Eu preferiria uma caneca de, café, de chá, por favor, tá? Ao invés de então palavras dando ideia de contraste. Continuando aqui temos o conectivo da ideia de propósito, in order to, a fim de, so as to, de modo que, como consequência, essas também são muito importantes, tá? Essas aqui Junto com as, os conectivos de adição e os conectivos, os conectivos de contraste são os mais comuns a aparecerem nos textos de vestibulares, tá, pessoal? Então, muita atenção para esses três grupos. Therefore, portanto, consequently, as a result, consequentemente, accordingly. Essa palavra aqui, accordingly, de acordo, adequadamente, ela aparece muito em enunciados, certo? Accordingly hence uma palavra mais formal, pois, então, daí, thus, assim, thereby, assim, desse modo, them, então, sou, então, e pois, e finally, finalmente. O importante é que, às vezes, no vestibular, ele trabalha com sinônimos e pergunta lá na questão se tal conectivo pode ser substituído por outro. Então, aí, você, estudando o grupo de conectivos, você pode, então... É saber se pode haver a troca. Pode haver a troca, sim, de um por outro, porque eles estão dando a mesma ideia que a ideia de adição. Ok? No caso aqui, de consequência e conclusão. He came home early in order to see the children before they went to bed. Então, ele foi para casa, chegou em casa mais cedo, chegou em casa cedo, com o intuito de, a fim de ver. As, os filhos antes que eles fossem para a cama, tá? Então aqui você tem propósito, tá? In order to, we were unable to get funding and therefore had to abandon the project. Nós uh, fomos incapazes de obter fundos, no caso dinheiro, e portanto, e como consequência, tivemos que abandonar o projeto, tá? Ok? Aqui então consequência. Ideia é transmitido pela conjunção therefore. His mother was Italian, hence, his name, Luca. Sua mãe era é italiana, daí, por isso, seu nome, Luca. Tá bom? Continuando aqui: ideias de alternância, alternativa. Otherwise, or, otherwise, por outro lado, or, or, or else, ou, entra um, ou então, ainda either or ou ou poderia ser or or também while you are, enquanto, dando a ideia alternativa ali para a frase, para a oração. Reiteração, ou seja, confirmação, né? That is, isto é, in other words, em outras palavras, in short, in brief, em resumo, do latim isto é e that's to say, quer dizer. Vamos lá? Aos nossos exemplos. Either you leave now, or I call the police. Ou você sai agora, ou eu chamo a polícia. Tá? Então você tem essa alternância aqui. So you didn't enjoy the party then? pessoa falou. In brief, não. Então você não gostou da festa? Na, né? Em resumo, não. In brief. Tá? Vamos lá mais um pouquinho. Comparação. Muito comum também nos textos, tá gente? Like, as, como, dem do que, estabelecendo comparação. Estabelecendo ilustração. EG, que do latim vem exemplo gratia. Quando você vai colocar um exemplo, pode vir essa abreviação aqui. Tá? Isso está muito nas gramáticas do inglês. Você tem EG quando for trazer um exemplo e traz EG. Por exemplo, for instance, for example, such as, quando você está enumerando coisas no texto, namely, a saber, tá? such as é tal como, tais como, ok? E vez quer dizer. Paul is taller than his cousin Mark. O Paul é mais alto do que o seu primo Mark. Então você tem aqui... O comparativo, no caso, o comparativo de superioridade, determinado aqui pelo ER, certo? Pelo sufixo ER, alto com o sufixo ER mais alto. That Italian restaurant on the corner has a more varied menu than the one we went last week. Aqui você tem de novo uma, uma oração de comparação, comparativo aqui de superioridade. Aquele restaurante na esquina. Tem um menu mais variado do que aquele né, que fomos semana passada. Então, eu estou comparando o restaurante na esquina com o restaurante que fomos semana passada. Essa comparação estabelecida pelo DEM, que significa do quê? The sum of money is, cover, is to cover costs, such as travel and accommodation. Então, aqui eu estou enumerando, dando, exemplificando. A quantia de dinheiro é para cobrir custos tais como viagem e hospedagem, acomodação, tá? A palavra sum é quantia, OK? Condição. Aqui a gente tem uma matéria da língua inglesa para trabalhar com, essas, com essas, esses esses aqui, tá? Com esses conectivos, que é quando a gente fala de condicional. Onde a gente vê o if e o whether são palavras sinônimas, ok? Posso usar ou if ou whether, se estabelecendo condição, unless se não, a menos que, provided that, uma vez que, on condition that desde que, tá? As long as uma vez que, com tanto que, tá? Então, condição é o que está sendo estabelecida por essas, por esses conectivos e o último grupo, causa. Because, quê? o porquê da resposta, lembra? Did you devido a as. Pode ser também traduzido como porquê, tá? E since, uma vez que. Since a gente normalmente conhece como desde, tá? mas aí não entra como conectivo de causa. Tá? Since como desde, a gente estuda lá no Present Perfect para falar de uma ação que teve o início e ainda está ocorrendo ou acabou de acontecer, tá? A palavra since como desde, lembrando que ela tem outra possibilidade de tradução, tá? Talvez eu não tenha falado, mas tudo isso que a gente está vendo essa lista está na apostila. Você encontra isso na unidade 12, ok, pessoal que está nos assistindo e pessoal aqui da sala, na unidade 12 a gente tem uma lista de todos esses conectivos. You can get a job, you can't get a job unless you have experience. Você não pode conseguir um emprego a menos que a não ser que você tenha experiência, tá? A menos que a não ser aqui é uma condição negativa expressa pela palavra unless. A não ser que a menos que Mrs. Kramer rang half an hour ago to if if her cake was ready. A senhora Kramer ligou meia hora atrás para perguntar se o bolo dela estava pronto. Tá? Então aqui você tem o if estabelecendo uma relação de condição. Weather pode ser substituído aqui, tá bom? As long as you behave politely, you can take part in the meeting. Contanto que você se comporte educadamente, de maneira polida, de maneira educada, você pode Take part, você pode participar na, na reunião, tá? Meeting aqui, reunião, certo? As long as, com tanto que. Temos aqui uns exercícios, justamente para fortalecer tá, esse assunto aí conectivos. Aqui você tem essa parte né, que a gente vai ver reescrita nas alternativas. O exercício é justamente a gente encontrar o mesmo nas alternativas, nas proposições, o que diz a mesma coisa do que está escrito aqui. Tá? Então a gente vai marcar aqui, esse exercício também está na apostila, na unidade 12. The Mayas had a highly developed system of government, as well as an incredibly accurate system of measuring time. Os Mayas tiveram um. Sistema de governo altamente desenvolvido. Embora não seja o foco, é importante vocês perceberem o movimento da tradução que a gente está fazendo aqui. tá A tradução ela não pode ser feita sempre da mesma ordem que a gente lê da esquerda para a direita. Tá? Às vezes a gente tem que buscar no momento substantivo que está lá na frente, e voltar traduzindo. Então, o exercício de tradução, o pessoal que vai traduzir o texto lá na prova, faça a leitura, a tradução, da maneira linear, que você lê da esquerda para a direita, mas volte traduzindo. Então, se você está lendo e ficou confuso, embaralhou a tradução, volte traduzindo. Ache o substantivo. Foi o que eu fiz aqui. Os mais tiveram um. Fui buscar o substantivo, no caso aqui, né locução, sistema de governo altamente desenvolvido. As well as, assim como, então aqui você tem esse conectivo unindo, dando a ideia de adição, assim como, um sistema de medir o tempo incrivelmente preciso. Tá? Então o movimento da tradução foi feita de trás para frente também. Então a ideia expressa aqui é uma ideia de adição. Os mais tinham isso e também tinham isso, assim como isso. Então agora a gente vai observar pelas nas proposições quais delas estão estão trazendo essa mesma ideia, a ideia de adição, que é colocada pelos conectivos que a gente viu na lista agora há pouco. Olha essa daqui. The mais had a highly developed system of government, in addition to an incredible equity of measure time. Então os mais tiveram sistema de governo altamente desenvolvido. In addition to, vamos lá, vamos ver, funciona? Funcionou. Funcionou. Não funcionou. Vou recargar aqui. Ah, aqui, ó. In addition to é o que eu estou querendo mostrar para vocês. Certo? Está aqui, ó. Né? É do mesmo grupo de as, well as, além de, então tinham um isso, sistema de governo totalmente desenvolvido, além de sistema de medir o tempo incrivelmente preciso, tá? Então tá correto, vamos lá. The Myers had both a highly developed system of government and an incredible ecosystem of measuring time. Então olha só, both Both and, tá? Tá aqui, ó. Tanto quanto os mais tinham, tanto o sistema de governo altamente desenvolvido, quanto um sistema de medida do tempo incrivelmente preciso, accurate, preciso. Então está verdadeiro. Está verdadeiro isso aqui também, tá? The mice had not only a high level system of government. But, as, but also and uh, time olha só gente not only but also não apenas não somente mas também então aqui a gente tem outro conectivo que dá a mesma ideia aqui de as well né além não só é, adição então a gente os mais, tinham não apenas um sistema de governo altamente desenvolvido mas também um sistema de medir o tempo incrivelmente preciso ó. not only but also então essa aqui também Está correto, não vão conseguir marcar porque a caneta está descalibrada. Enfim, erro técnico. Olha essa aqui. Besides having a highly developed system of government, the Mayas also had an incredible accurate system of time. Então, eu tenho aqui, besides. Tá? Além de. Então, além de ter um sistema de governo altamente desenvolvido os mais também tinham um sistema de medir o tempo incrivelmente preciso. Então, todas elas estão corretas porque elas estão trazendo, né, com, suas, com seus específicos conectivos a ideia de adição, OK? Vamos para o próximo. É semelhante ao exercício. A frase é: Although the mares knew about the will, they never used it. Aqui você tem a conjunção although, embora Embora os maias conhecessem a roda, will roda, eles nunca a usaram. Né? Então, a ideia aqui é uma ideia de contraste, é uma ideia de oposição. Eles conheciam, mas eles nunca a usaram. The Mayas didn't know about the will. The they never use it. Não, aqui está dizendo que eles não conheciam a roda. Tá? Então já a ideia aqui já está. É, diferente do que foi falado ali no nosso enunciado. Tá? E, therefore, a ideia aqui de therefore, se você dá uma olhada na lista, é portanto, a ideia aqui é de conclusão, é de consequência. E não é o caso, a ideia aqui é uma ideia de oposição. The myers knew about the will, but they never used it. Eles conheciam a roda, mas eles nunca usaram. Então aqui você tem, but. Que é do mesmo grupo de Aldo, dando ideia aí de oposição. Então a 02 está é, certa. Está certa, 02. The Major never used the wheel, however, they knew about it. Está certo? Eles nunca usaram a roda, né? Portanto, however, they knew about it. Olha aqui, ó, however, está no mesmo grupo. Ó. Tá? Eles nunca usaram a roda. Porém. Entretanto, eles conheciam, sabiam sobre ela, a roda. Está verdadeiro aqui. In spite of knowing about the will, the mayas never used Apesar de conhecer a roda, os mayas nunca a usaram. De novo, você tem aqui, in spite of, conjunção, né, conectivo, pertencente ao grupo de Aldou, que dá a ideia de oposição. Então, está correto a 08. Consegui. Né? Olha a 0,8 a 0,4 e a 0,2 estão corretas, tá? Eu não consegui riscar aqui porque hoje a caneta está brigando comigo, tá? E mais um exercício do mesmo estilo. Their civilization came to an end, falando dos maias, because the mayas never developed a proper resistance to local germs and diseases. A a sua civilização deles Chegou ao fim porque, tá? Os maias nunca desenvolveram uma resistência própria, uma resistência adequada aos germes e doenças locais. Tá aí, ó, tá? A palavra because aqui dando a ideia, né? de razão. Olha só, devido ao fato, due to the fact, the Mayas never developed a própria resistência a local microbes e unices, their civilization disappeared. Então você tem "due 2 dando a ideia que a palavra because está dando aqui. Está tá dando ideia de razão. Tá bom? Ó, devido ao fato. Então a 01 está correta. Oh. As the Mayas were unable to resist local germs and diseases in a proper way. Their civilization ceased to exist. Como os maias, também você tem aqui a mesma ideia transmitida por due to, que foi transmitida por because. Tá? Dando uma razão, no caso, por, pela civilização maia ter deixado de existir. Então os maias foram incapazes de existir aos micróbios Locais e doenças locais de uma maneira, de um modo próprio adequado. Sua civilização deixou de existir. Na 04, the Mayas never offered an adequate resistance to local microbes and diseases for the reason. Então aqui de novo, tá? Você tem essa locução aqui, tá? For the reason, esse conectivo que também traz a ideia, tá? De explicação, de dar uma razão, ok? Sua civilização chegou ao fim. Então também está verdadeira 04, eu não vou conseguir marcar. Está né? aí, verdadeiro, verdadeiro, verdadeiro. E a, e a 8, Mayas were able to develop a proper resistance to local germs and diseases. That's why their civilization never came to an end. Dois erros, eu tenho o um primeiro erro aqui nessa primeira oração, que eles foram capazes de desenvolver uma resistência própria, falso. Tá? Falso. Isso aqui não bate com o que está dito ali. E that's why até entraria no grupo do because. Mas né a ideia aqui. acessem ali o nosso site, tá? Coloca lá o seu o seu like ou dislike, tá? E até a próxima. Aquele abraço e bons estudos para vocês. Bye, bye. Hoje não deu certo essa caneta aqui, né? sumiu. Foi. Foi. Vamos lá então. Olá, pessoal, tudo tranquilo? Estamos aí mais uma vez na aulavivo.com. Hoje é sexta-feira, vocês podem ver, tá? Tá rolando uma festinha aqui no mercado público, acho que o pessoal prefere ir na festinha ali do que assistir uma aula de matemática. Enfim, tá? Aí ele sabe que depois assiste depois, né? Bom, então a gente vai ver hoje então a matemática C, a aula 8, a geometria espacial, prisma, tá? A gente vai ver um pouco da ideia do que que é o paralelepípedo e o cubo. Certo? Então vamos dar uma olhadela aqui. Vamos lá. Tá? Vocês já viram a página? Qual é que é a página? Só... Página 15 tá? da matemática C. Ok? Então vamos lá. Veja. Paralelepípedo reto retângulo. Tá? Então, pela definição do paralelepípedo, é um prisma no qual as seis faces são paralelogramos, e as faces opostas são retângulos congruentes, tá? Ou seja, quer dizer que todas as faces aqui são formadas por retângulos, bem dizer, tá? Onde nós temos aqui, nesse caso, três dimensões, tá? A gente tem uma dimensão aqui A, a dimensão B e a dimensão C. E temos aqui a diagonal do nosso paralelepípedo, certo? Então aqui geralmente aqui a gente diz comprimento, largura e altura. Tá, mas não, a gente não não define muito essas coisas, não. Tá? Talvez em probleminhas, nessas situações. Certo? Então, isso aqui é um paralelepípedo. Ok? Bom, vamos ver aqui as fórmulas do paralelepípedo. Então, é fornecido para vocês no vestibular a área total. Tá? Nosso vestibular aqui da UFSC, ele fornece certo? a área total, que vai ser duas vezes. O A vezes B, nesse caso, é uma das faces ali do, do paralelepípedo, mais duas vezes A vezes C, que é a outra face ali do paralelepípedo, porque são duas faces iguais ali, mais B vezes C, que também são duas faces iguais do paralelepípedo. O volume nada mais é do que A vezes B vezes C certo, ou seja, é a, o produto das três dimensões ali do paralelepípedo e a diagonal a gente acha através do teorema de Pitágoras, né? Ou seja, d ao quadrado a diagonal maior, né, que vai de um vértice acima até o seu vértice oposto lá embaixo, tá? Diagonal ao quadrado igual a ao quadrado mais b ao quadrado mais c ao quadrado, ok? Bom, então Vamos aplicar essa ideia aqui do paralelepípedo num problema que está ali na, na página 15, ali, o exercício número 1. Tá? O exercício da que ali já começando. Vamos ver, o volume de um paralelepípedo retângulo é 24 metros cúbicos. Ou seja, nesse caso nós temos o seguinte: a gente tem que o volume é igual a 24 metros cúbicos. Tá? Sabendo que suas dimensões são proporcionais aos números 4, 3 e 2, calcule em metros quadrados a área total desse paralelepípedo. Bom, o que ele quer dizer? Quer dizer o seguinte, ó, vou desenhar muito rudimentarmente, bonita palavra, palavra, tá? um paralelepípedo, certo? Só para vocês sacarem aqui o que a gente está falando. Olhem só. Então a gente tem aqui, aqui, aqui e aqui. Tá? Então vejam, nesse caso a gente tem a seguinte situação. Ó. Ele diz que esse paralelepípedo tem um volume de 24 metros cúbicos. E também nos fornece que as suas dimensões, pessoal, dimensões são as medidas das suas arestas aqui, tá? A medida do lado do paralelepípedo. São proporcionais aos números 4, ou seja,. Vou chamar, vou dizer que essa aresta aqui, ela é proporcional à medida 4. Então, nesse caso, vou chamar de A igual a 4K. Onde K é a minha constante de proporcionalidade, certo? Aqui vou chamar de dimensão B, que vai ser igual a 3K. E aqui vai ser a dimensão C, que eu vou chamar de 2K. Vou botar, vou botar ele aqui, tá? Que é a mesma, a mesma medida, C igual a 2K. Certo? Então temos essas dimensões aqui. Ok? Da onde saiu isso aqui, tá só para vocês verem, a constante de proporcionalidade quer dizer o seguinte: ó, ou seja, eu tenho uma medida e ela é proporcional a 4, assim como eu tenho essa medida e é proporcional a 3, assim como eu tenho essa medida C. E é proporcional a 2, ou seja, eles têm todos eles uma constante de proporcionalidade. Aí é que vem, ó, A sobre 4 é igual a K, ou seja, A igual a 4K, tá? E assim sucessivamente com todos eles. B sobre 3 é igual a K, ou seja, B é igual a 3K e C é a mesma coisa, tá? Então a gente pode escrever de uma maneira direta essa partezinha aqui. Bom... Então vamos lá. Ele me diz que meu volume é igual a 24 metros cúbicos. O que, que é o volume? É as dimensões, é o produto das suas dimensões. A vezes B vezes C. Então a gente sabe que o volume nada mais é do que o produto A vezes B vezes C, que é igual a 24 metros cúbicos. Tá, mas quem é A, B e C? Está aqui, ó. Então, meu A aqui é 4K vezes o meu B aqui, que é 3K, vezes o meu C aqui, que é 2K. Isso aqui vai ser igual a 24 metros tá? cúbicos. Ou seja, 4 vezes 3, isso aqui é 12. 12 vezes 2, isso aqui é 24. Ou seja, a gente vai ter então 24K elevado ao cubo, porque K vezes K vezes K é K ao cubo, vai ser igual a 24. Bom... Simplificando 24 com 24 dá 1, ou seja, K igual a 1. Isso significa que K é igual a 1. Bom, se K é 1, quer dizer que as dimensões aqui desse paralelepípedo vão ser 2, 4 e 3. Certo? Porque K vai ser 1. Tá? Então, nesse caso aqui, a gente vai ter dimensões 2, 4 e 3. Ok? Deu coincidência que os KC1. E ele ser essa proporção aqui. Okay? Calcule em metros quadrados, então, a área total desse paralelepípedo. Então, veja, o que é a área total? A gente chama, às vezes, de ST como área total, ST é superfície total, ou AT como se fosse área total. Tá? Então, vou escrever como AT. Área total. A área total, então, é duas vezes A vezes B mais A vezes C mais b vezes c, tá? Como a gente já tem as medidas aqui de a, b e c, então a gente vai substituir. Ou seja, vou colocar aqui em cima. Então a gente vai ter aqui, nesse caso, temos, teremos a área total vai ser igual a duas vezes a vezes b, ou seja, ah, apaguei o c. C igual a 2. A vezes b, ou seja, 4 vezes 3 mais A vezes C, 4 vezes 2, mais C vezes B. Exatamente, 3 vezes 2. A ordem aqui não, não interessa, tá? A ordem, isso aqui não, não tem problema nenhum, ok? A vezes T é igual. Nesse caso será duas vezes. Aqui vai ficar 12, mais 8, mais 6. Ou seja, a área total vai ser igual. Aqui vai ficar 26. 2 vezes 26, ou seja, a área total, isso aqui vai ser igual a 52 metros quadrados. Ok? Então é basicamente isso. Oh, é bem é bem tranquilo, tá? Essa parte do prisma, de paralelepípedo, tá? ela é bem tranquila. Certo? Até caiu uma na, na UDESC, nesse nosso último vestibular aqui, só que era um pouquinho mais trabalhosa. Tá? Mas é bem de boa. Ok? Bom. Próxima próxima ideia aqui. É chamado de hexaedro, tá? Hexaedro regular. Ou seja, nada mais é do que um cubo, tá? Falou em hexaedro regular, está falando de um cubo. Qual é a ideia de um cubo? O cubo é um paralelepípedo, porém todos os seus lados têm a mesma medida, tá? Ou seja, vejam, aqui é A, A e A Certo? Então todas as arestas aqui do cubo têm a mesma medida. Esse cara aqui em vermelhinho é chamado de diagonal maior, e esse cara aqui em azul é chamado de diagonal da face. Ok? Bom, vamos dar uma olhadinha aqui nas fórmulas. Vejam: fórmulas aqui: área total, que eu, nesse caso aqui está chamando de ST, tá? Como superfície total, é igual a seis vezes ao quadrado. Por que seis, porque a gente tem no cubo, a gente tem seis faces. E como cada ladinho ali do cubo vai valer A, né? Cada dimensão ali vai valer A, então vai ser A vezes A que é A ao quadrado. Então 6 vezes A ao quadrado. O volume do cubo é a multiplicação das suas três dimensões, ou seja, A vezes A vezes A, que nesse caso é A ao cubo e as diagonais, tá? Nesse caso aqui a gente tem a diagonal do quadrado, que é a diagonal de uma face, que é dado por aresta, raiz de 2, ou seja, lado raiz de 2, e a diagonal do cubo, que é dado por a raiz de 3, tá? Então temos a diagonal da face e a diagonal do cubo. OK? Bom, vamos ver aqui um exercício. Então vejam, no cubo da figura Tá? No cubo da figura, essa é boa. Tá? No cubo da figura, a área da secção ABCD é 8 centímetros quadrados. Pergunta-se. Calcule o volume do cubo. Então vejam, ele diz que a área dessa secção aqui vale 8 centímetros quadrados. Vamos pegar essa área da secção. Olhem só, a gente tem aqui. Que figura vai formar essa área da secção aqui? Hã? Não vai ser um quadrado. Vai ser um retângulo. Tá? Vai ser um retângulo. Um paralelogramo, tá? mas na verdade aqui vai ser um retângulo. Ou seja, nesse caso aqui, a gente tem um retângulo. Ó. Ó, a gente vai ter um retângulo. Vou colocar aqui as dimensões. A, B, C e D. Estou tá? colocando ele aqui. Bom, eu pergunto para vocês... Se a gente chamar as arestas aqui desse cubo de A, certo? Quanto vai ter a medida AB? A. Certo? Ou seja, estou chamando as medidas das arestas aqui do cubo de A. Então essa medida vai valer AB. Quanto vai medir a medida. Que no caso aqui também vai ser o mesmo, né? Aqui vai ser A. Quanto vai ter essa medida aqui? BC, que vai ser igual a AD? A raiz de 2, que nada mais é do que a diagonal de uma face. Ó. É a diagonal de uma face. Então, nesse caso, aqui vai medir a raiz de 2, a raiz de 2. Nesse caso, a gente sabe que essa área aqui vai valer 8 centímetros quadrados. O que, que é a área de um retângulo? Nesse caso, é base vezes a sua altura. Então, aqui a gente vai ter a área do retângulo tá? vai ser igual. A 8 centímetros quadrados. Então isso aqui vai ficar A raiz de 2 vezes A é igual a 8. Vou dispensar a unidade de medida, tá? A vezes A, isso aqui vai ficar A ao quadrado, é igual... O raiz de 2 que está dividindo, passo para o outro lado, ah, desculpa, eu falei ao contrário. Aqui está multiplicando, passo para o outro lado, dividindo. Ou seja, 8 sobre raiz de 2. O que a gente faz aqui, pra, nesse caso aqui, para racionalizar ele? Exatamente. Multiplico por raiz de 2. Nesse caso aqui, a gente vai ter 8. Isso aqui vai ficar raiz de 2 sobre raiz de 2. Ou seja, isso aqui vai ficar 8 raiz de 2 sobre 2. Tá? Então, isso aqui vai ficar... Nesse caso, a gente vai ter a ao quadrado. Vai ser igual a 4 raiz de 2. Tá? Bom... Tirando a raiz quadrada desse cara aqui, tá, isso aqui vai ficar um negocinho um pouco feio. Então, isso aqui vai ficar A vai ser igual a raiz quadrada de 4 raiz de 2. Ou seja, nesse caso aqui a gente vai ter uh, 4 raiz quadrada de. Ah, uh, 4 não, perdão. 2, 2, tá? 2 raiz. Uh, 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 uh feira duas vezes, nesse caso aqui vai ficar raiz de quarta, né? Na 2, ou seja, essa vai ser a medida da minha aresta, tá? A vai ser igual a 2 raiz quarta de 2, porque nesse caso, ó, a gente tem o seguinte, ó, aqui meu índice é 2, aqui meu índice é 2. Quando a gente multiplica os dois índices, nesse caso aqui vai ficar na quarta, ok? Então, como ele quer saber o volume. Então a gente vai calcular a ao cubo é igual a 2 raiz de quarta Opa. Volume é igual a, a ao cubo, ou seja, volume vai ser igual, nesse caso aqui vai ficar 2 raiz quarta de 2 elevado ao cubo. Vejam, 2 ao cubo quanto é que é? 8 Vezes esse 3 aqui, eu passo aqui para dentro, elevando ao, quadro, elevando ao cubo esse 2. Então, isso aqui vai ficar raiz quarta de 2 ao cubo. Ou eu posso escrever um pouquinho melhor. Vezes. De 8, nesse caso aqui vai ficar 8. Dá para melhorar isso aqui mais ainda. Ou seja, vai ficar... Aqui dentro. Mas vamos deixar assim que já está bem de boa. Centímetros cúbicos. Ok? Bom, exer... próximo exercício. Temos assim. Bom, UFSC também. Na figura abaixo, que representa um cubo, o perímetro do quadrilátero ABCD mede 8 que multiplica 1 mais raiz de 2 centímetros. Calcule o volume do cubo em centímetros cúbicos. Bom, nesse caso aqui, repare que é a mesma ideia do exercício anterior. Nós temos aqui a aresta, porque isso aqui é um cubo, né? A gente tem a aresta e isso aqui quem vai ser? A diagonal. Então, nesse caso, nós temos o seguinte: teremos aqui. Ó, bom, se ele diz que o perímetro desse quadrilátero aqui é 8, que multiplica 1 mais raiz de 2, vamos botar ele aqui. Então, a gente tem aqui esse quadrilátero, tá? Vou colocar aqui A, D, C e B, tá? Quanto vai medir o segmento AD? Que eu vou chamar de quanto? Vou chamar de A, né? Que a gente está chamando de A até agora. A. E quanto vai medir DC? A raiz de 2. Perfeito. Bom... Nesse caso aqui, a gente tem o seguinte, ele diz que o perímetro desse quadrilátero aqui é 8 que multiplica 1 mais raiz de 2. O que, que é o perímetro? É a soma de todos os quatro ladinhos aqui, ou seja, A e aqui A raiz de 2. Então, nesse caso, a gente tem que o perímetro, tá? Perímetro, geralmente o perímetro é representado por 2P. Tá? Então, nesse caso aqui, a gente tem que o perímetro vai ser igual a soma de todos esses ladinhos. Ou seja, 2A mais 2A raiz de 2. Então, meu perímetro vai ficar 8 que multiplica 1 mais raiz quadrada de 2. É igual. Ó, meu fator comum aqui vou colocar como 2 por enquanto. Tá? 2 que multiplica A mais a raiz de 2. Bom, vou botar como 2A já direto. Tá? Vou botar como 2A. Então, nesse caso, a gente vai ter aqui como 2, 2A, que multiplica 1 mais raiz quadrada de 2. Ok? Aí fica mais fácil a visualização, eu acho. Tudo bem? Ó, botei o A em evidência, do 2A em evidência. Ó. Certo? Sim. Tá? Então, o que acontece? Olhem só. Esse 1 mais raiz, esse 2 que multiplica. 1 mais raiz de 2 vai passar para o outro lado e dividindo. Então, isso aqui vai ficar 8, que multiplica 1 mais raiz de 2, dividido por 2, que multiplica 1 mais raiz de 2. E o A a gente conserva aqui do outro lado. Ou seja, simplificando essas coisas todas aqui, esse cara com esse cara e esse 8 com esse 2, isso aqui vai ficar 4 igual a A. Então, a gente achou a medida da aresta aqui desse. Desse quadrilátero aqui, desse retângulo. ABCD. Tá? Como ele pede o volume desse cubo? Ou seja, o volume vai ser dado por A ao cubo. Então, o volume vai ser igual a 4 ao cubo. Bom, 4 ao cubo, isso aqui nada mais é do que 64 centímetros. É centímetros, né? Centímetros cúbicos. Ok? Certo? Beleza. Beleza. Bom. Então tá. Próxima questão. 2. Ufski, que ó. Continua sendo, tá? Da tarefa mínima ali da apostila da de vocês, certo? Exercício 2 da tarefa mínima. Considerando que uma das dimensões de um paralelepípedo reto-retângulo mede 6 decímetros. E as demais dimensões são diretamente proporcionais aos números 8 e 2. Então vocês reparem que a UFSC gosta de colocar essas proporções nas suas questões, tá? A gente viu uma questão anterior também relacionada à proporcionalidade de suas dimensões. Então, ele diz: "Diretamente proporcionais aos números 8 e 2 e que a soma de todas as arestas é 44 decímetros." calculem decímetros quadrados a área total desse paralelepípedo. Bom, vamos lá aqui então. Nesse caso nós temos o seguinte, tá? Um paralelepípedo. Então eu vou desenhar aqui um paralelepípedo. Eu vou desenhar mais embaixo. Tá? Isso aqui é, é o único desenho geométrico que eu consigo desenhar bem. Tá. Olhem só, nesse caso aqui a gente tem uma dimensão mede 6 decímetros. Vou colocar aqui, tá? 6 decímetros. E as outras dimensões são diretamente proporcionais aos números 8 e 2. Ou seja, então nesse caso aqui eu vou chamar isso aqui de A. Aqui eu vou chamar de B, que vai ter Quanto? Quanto? Não, mas ele é proporcional. Vamos calcular primeiro a proporcionalidade. Proporcionalidade aqui vai ser como? 8K, perfeito. Ou seja, 8K. E aqui o C vai medir 2K, perfeito. tá? Então, o que mais que ele nos diz? Ele diz que a soma de todas as arestas é 44 decímetros. Ou seja, reparem aqui nesse caso aqui, então. Esse cara aqui, que vai medir 2K, quantas arestas eu tenho igual a esse cara aqui? Quatro arestas. Então vejo nesse caso aqui, a gente vai colocar aqui que a soma de todas as arestas é 44. Então isso aqui vai ser igual. Nesse caso aqui vai ser quatro medidas: ó, uma, duas, três, quatro. Ou seja, vai ser quatro vezes o C, que é 2K. Ok? Mais, com certeza isso aqui vai ter quanto também? Quatro também. Mais oito. Uh, mais quatro vezes. 8K, e esse aqui também vai medir, vai ter 4 arestas iguais. 1, 2, 3, 4. Então, isso aqui vai ficar mais 4 vezes 6. Podia ter colocado esse 4 tudo em evidência, mas só para vocês verem aqui. Bom, vou colocar em evidência agora. 44 é igual a 4 que multiplica 2K mais 8K mais 6. Esse 4 está multiplicando, passo para o outro lado. Dividindo. Então, nós teremos 44 dividido por 4, isso aqui é igual a 11, perfeito, é igual a 2K mais 8K, isso aqui vai ficar 10K mais 6. O 6 está somando, passa para o outro lado subtraindo. Ou seja, nesse caso aqui a gente vai ter 11 menos 6 é igual a 10K, que vai ser 5. Ou seja, 5 é igual a 10K, ou seja, K vai ser igual a. 1 sobre 2, né? Vai ficar 5 sobre 10, simplificando, 1 sobre 2. Perfeito, tá? Então, meu B aqui vai valer quanto? 4, né? Porque 8 vezes 1 meio, isso aqui vai ficar 4. E meu C aqui vai valer quanto? Vai valer 1, porque 2 vezes 1 meio, isso aqui vai valer 1. Então está aqui meu A, meu B e meu C. Como ele está pedindo aqui... Calcule a área total desse paralelepípedo. Então, a gente sabe que a área total de um paralelepípedo é dado por o seguinte: a área total, a área total vai ser dada por duas vezes, nesse caso, A vezes B, mais A vezes C, mais B vezes C. Então, a gente vai ter a área total vai ser igual a duas vezes A vezes B, ou seja, 6. Vezes 4, mais A vezes C, 6 vezes 1, que é 6, e depois mais B vezes C, que é 4 vezes. Aí, ah, apaguei ali, é 1. <laughs> então, a gente vai ter o seguinte: a área total vai ser igual a 2 vezes 6 vezes 4, 24, mais 6, mais 4. Tá? Então, a gente vai ter aqui a área total vai ser igual a duas vezes. Isso aqui vai ficar 30. 30 mais 4, 34. Duas vezes 34, 68. Perfeito. 68 decímetros quadrados. Ok? De boa? De boa, né? Um exercício bem, bem tranquilo. Tá? Bom, mais uma aqui. Psst. FGV. Um cubo tem 96 metros quadrados de área total. Em quantos metros deve ser aumentada a sua aresta para que seu volume seja 216 metros cúbicos, tá? Então vejam, a gente tem a seguinte situação aqui. Então olhem só, a gente tem o seguinte, uh, um cubo tem 96 metros quadrados de área total. Então a gente sabe que a área total de um cubo é 96 metros quadrados. Tá? Como é que é a fórmula da área de um cubo? Lembre, um cubo tem seis faces. Como todas as faces ali, suas áreas são iguais, então vai ficar 6 vezes a ao quadrado. É igual a 96. A ao quadrado vai ser igual a 96 sobre 6... 16, né? É, né? 16? Vocês não estão ajudando. 16, né? É isso. 16. Então o a, a vai ser igual a raiz quadrada de 16, que é 4. Tá? Então veja: o que a gente quer saber é o seguinte. Tá? Eu tenho assim: ó. eu quero saber em quantos metros deve ser aumentada a sua aresta para que seu volume seja 216 metros cúbicos. Ou seja,. Eu quero que o volume seja de 216 metros cúbicos. Então vejam, o volume nada mais é do que a aresta. E aí eu quero saber o seguinte, ó, que essa aresta eu vou chamar de 4. Mais o quanto tem que aumentar ele elevado ao cubo, porque volume é aresta do cubo, é aresta elevado ao cubo igual a 216. Eu preciso saber Quanto eu tenho que somar aqui com essa aresta para ter esse volume de 216? Então, isso aqui vai ficar 4 mais x elevado ao cubo. 216, fatorando ele, isso aqui é 6 ao cubo, certo? Simplificando aqui esse 3 com esse 3, a gente vai ter 4 mais x é igual a 6, ou seja, x vai ser igual a... 6 menos 4, que é igual a 2. Então, a gente tem que aumentar em 2 metros essa aresta do cubo para que seu volume fique em 216 metros cúbicos. Certo? Oi? É, quando, é na verdade, isso, tu diz aqui, fatorando? Ah, sim, sim. Mas ele pergunta quanto deve aumentar, né? Então, nesse caso, a gente tem que aumentar em 2 centímetros a sua aresta. Sim, sim, foi, foi o que eu fiz aqui, tá? Eu tirei 6 de 4, tá? Bom, então, no é seguinte aqui. Bom, pessoal, ó, só mais uma dica aqui, tá? Com relação a essa parte aqui do paralelepípedo, que também a gente vai ver, tá? Que também é um probleminha bem frequente. É o seguinte, é pelo princípio aqui, tá? Se a gente tem aqui, nesse caso, ó, um, um paralelepípedo, ok? Então, a gente sabe que se aqui está cheio de água, tá? Se aqui tem água até aqui, certo? Ou seja, ele está com água até aqui. Para eu saber, se eu pego um objeto e de, coloco aqui dentro desse prisma aqui que está com água, o que, que acontece com a água? A água sobe de nível. Esse nível que subiu de água é igual ao volume do objeto que eu coloquei aqui dentro. Então, repare o seguinte: para a gente calcular então, o volume do objeto que a gente colocou aqui dentro, a gente calcula o volume de água deslocada. Exatamente, a diferença. Exatamente. Então a gente calcula esse volume de água deslocada aqui quando a gente insere um objeto aqui dentro. Tá? só um parênteses. A gente vai ver daqui a pouco mais sobre o exercício disso. OK, pessoal? Parabéns ao pessoal aí do, do colégio que passou, tá? O pessoal ali da ilha que passou, que estão curtindo agora, tá? Parabéns ao pessoal. E quem não passou, né? Paciência, né? Tem que dar um esforcinho a mais aí para dar uma estudada, certo? Certo? Então tá estudando, hein? Valeu, galera. Um abraço aí. Bom ifsc aí. Boa café aí pra galera. Um abraço. Aí galera, beleza? Tudo bem vocês? É, semana passada nós estivemos aqui, foi um feriadinho, todo mundo descansou. Voltamos hoje aí com a força total, é, né? Pra continuar aí com nossas intervenções gramaticais, beleza? Semana na última aula, não semana passada, né? 15 dias atrás a gente analisou a palavra ser. Hoje então vai ser a vez de analisarmos a palavra que e suas funções. Veja que também é daquelas palavras que são de difícil análise, elas têm uma classificação bem difusa, a, a, a apresentam aí formas e funções diferentes de, de acordo com o contexto em que elas estão inseridas. Certo? Então, como aqui listado, a gente já pode perceber. Podemos usar a palavra aqui como substantivo, como interjeição, como palavra expletiva ou de realce, preposição, pronome interrogativo, conjunção. Subordinativa, conjunção integrante e pronome relativo, dentre outras funções. tá? Uh, vamos lá. No primeiro caso, substantivo. Sinto um que de insatisfação. Vejam que aqui, a palavra que, ela está representando um ser, mesmo que seja um ser, um ser conceitual. Mas vejam que ela faz, então, ela nomeia uma ideia, um conceito, a presença desse artigo indefinido aqui já dá a pista de que a palavra subsequente é um substantivo e vai ser usada sempre nessa estrutura aqui ó um que de. tá então quando tivermos aqui um que seguido da preposição d e pedir a classificação da palavra que vocês vão assinalar substantivo olha aqui palavra tônica tem um acento porque monossílabo terminado em e vai ter acento tá professor mas em alguns casos a palavra que ela não é acentuada e vai, a pronúncia vai ser a mesma. Já ouviram falar nas expressões palavra lexical e palavra gramatical? Para palavra lexical ela assume um significado. A palavra gramatical não. Ela serve apenas para exercer uma função gramatical, como uma conjunção, por exemplo, que vai ligar duas orações. Ela não tem um significado em si. Ela não representa uma figura, uma ideia. Então, ela é uma palavra gramatical. As palavras gramaticais são átonas. E as palavras ah, lexicais são tônicas. Por isso que aqui a gente vai ter o acento e. E não num que conjunção, por exemplo, ou num que preposição. Beleza? Dois, interjeição. Vocês sabem que as interjeições elas expressam né, uma emoção, por exemplo. Expressam um, um sentimento. Aqui, né? Que? Ela fez isso? Olha como o espanto está representado pela palavra que nesse sentido a gente vai classificá-la como uma interjeição que é isso mesmo Espo... expressou um espanto aí expressou uma emoção um sentimento nós temos aí então uma uh, interjeição na classificação morfológica tá um... três palavra expletiva ou de realce vejam só semana passada eu havia falado para vocês que a palavra espletiva ou de realce ela é aquela palavra que eu posso sacar da oração e ela não atribui prejuízo no sentido. Vejam aqui: quase que caí da escada. Eu não poderia dizer quase caí da escada? Se eu tirar esse que daqui, o sentido se mantém sem prejuízo. tá? Mas para que aquela palavra está colocada ali? ela tem uma função de enfatizar, de dar realce. Ela funciona como um mecanismo de ênfase. Tá? Uh, e tem alguns mecanismos de ênfase usados com a palavra que. Uh, por exemplo. A casa é que foi... Assaltada. Percebam aqui. A expressão é que eu poderia dizer: A casa foi assaltada. Né? Complementaria ainda: Não o apartamento. Vejam só. Essa expressão aqui ela está enfatizando. Tá criando uma relação de ênfase no substantivo casa, isso é um mecanismo de ênfase chamado de clivagem, certo? Então. Uh, além de ser expletivo, a gente pode tirar dali, porque serve só para enfatizar, isso vai receber o nome de clivagem. Tá? Expressão é que é quem? Tá? Anderson é quem assumirá as aulas de gramática. Eu poderia dizer apenas Anderson assumirá as aulas de gramática, certo? Como eu uso quem para representar pessoas, para fazer referência a pessoas, então eu uso a expressão é quem também. Mais uma vez, ali o uso da clivagem como um mecanismo de ênfase. Ok? Então, sabendo que, acontecendo esse tipo de estrutura, perguntando para vocês ali o mecanismo de ênfase: clivagem é o nome. Tranquilo? Na frente. Preposição. Galera, aqui é bem interessante, tá? Por quê? É, muitos consideram esse tipo de construção sintática e a colocação do que. Na regência do verbo ter, como coloquialismo. Ah, isso é maneira coloquial de falar. Mas hoje a gramática já aceita. Tá? A maioria dos gramáticos já normatizaram que a palavra que substitui a preposição de nesses casos. Porque, é, do ponto de vista da norma culta, ficaria mais adequado. Ela teve de ser operada às pressas. Ela teve de. Mas, por força do uso. O que substitui o de. Ela teve que ser operada às pressas. E vejam aqui, então, para fazer a relação entre essas duas palavras aqui, usa-se a preposição. tá? Então, a preposição aqui, representada pela palavra que. Mais uma classificação é então, para a palavra que. Palavra que, desculpe. Uh, tranquilo? Pronome interrogativo. Que livro você está lendo? Vejam só. A palavra iniciando uma interrogação, certo? Ah, essa interrogação direta, né? Agora a gente poderia, num discurso indireto, né? Ele perguntou que livro você está lendo. Certo? Funcionaria da mesma forma, tá? Então aqui, ó, vejam na interrogação, o pronome interrogativo. Bem bonitinho, né? Conjunção subordinativa. Aqui começa a complicar um pouquinho, tá? Ficou maior que eu. Vocês conseguem estabelecer aqui uma relação de sentido, certo? Qual é a relação de sentido que está entre essa ideia e essa aqui? Ficou maior que eu. Fiquei. Não tem uma relação de comparação? Então aqui nós temos uma conjunção subordinativa adverbial comparativa. Tá? Quando a gente vai ter uma circunstância de comparação, nós vamos atribuir isso a um advérbio. Então, esse que é uma subordina é, conjunção subordinativa adverbial, tá? Estava tão ansiosa que nem viu a hora chegar. Olha só, isso daqui não é causa. Isso aqui daqui, daqui para lá não é consequência. Que nem viu a hora chegar não foi consequência de estar tão ansiosa. Então esse que também conjunção subordinativa, mas agora não é, relacionando uma oração à outra, estabelecendo o um sentido de comparação, estabelecendo o um sentido de consequência, exatamente, tá? Então aqui vai ser uma conjunção subordinativa adverbial consecutiva. É bem isso, tá? Então temos aqui dois exemplos de conjunção subordinativa adverbial. Agora, pode aparecer aí outras relações. O que vocês têm que fazer? Tem como decorar a relação? Não. Né? Vocês têm que perceber a relação que há entre as duas ideias. Tá? Quando vocês perceberem, então, aí conseguem classificar a palavra aqui adequadamente. Porque muitas pessoas fazem o que? Eles decoram a conjunção. Para classificar uma oração adverbial, por exemplo. Ah, se inicia com conjunção como é comparativa. Nem sempre. Pode ser conformativa, pode ser causal. Né? Dependendo da relação de sentido que está estabelecida entre as duas orações. Tá? Então tem que ter cuidado. Percebe primeiro a relação de sentido, classifica depois. Aqui. A conjunção integrante. Sempre soube que você entenderia. Vejam só. Quando que vai acontecer conjunção integrante? Vai acontecer em período. Composto. Tá? Uh, período composto por subordinação. Certo? Agora, vai ser com oração adverbial? Não. Vai ser com oração adjetiva? Também não. Vai ser com oração substantiva? Isso aí. Tá? Sempre soube que você entenderia. Olha só. Quem sabe, sabe algo. O verbo é transitivo direto. Sabe o quê? Que você entenderia. Quem é o sujeito de soube? Eu, né? Esse. Eu sempre soube que você entenderia. Então aqui está introduzindo a oração subordinada substantiva essa oração toda aqui não está complementando esse verbo. Quem sabe, sabe algo, sabe o quê? Que você entenderia. Se é complemento do verbo transitivo direto, eu estou trabalhando com um objeto direto. Então aqui eu tenho uma oração subordinada, substantiva, objetiva, direta. A objetiva direta é substantiva, a palavra que quando introduz a substantiva é uma conjunção integrante. Tá? É preciso que vocês me escutem. O verão? Ó, oh, eu não poderia fazer inversão aqui? Que vocês me escutem, é preciso? Poderia fazer inversão, não poderia? Então vejam aqui: Quem está conjugando o verbo é? Que vocês me escutem. A parte da oração que conjuga o verbo é chamada de? Oh, gente, essa é fácil, hein? Chamada de sujeito, certo? É quem flexiona o verbo. O sujeito, então, é o termo da oração que flexiona o verbo. Aqui nós temos um, uma oração inteira flexionando o verbo. Essa oração aqui, ela exerce função sintática em relação ao verbo é. Então ela é subordinada. Que função sintática é essa? Função de sujeito. Nós temos aí uma oração subordinada, subjetiva, substantiva, subjetiva. Exatamente. Se eu tenho mais uma substantiva aqui, conjunção, integrante. Aqui. Ele o avisou de que tinha alguns erros ali. Quem avisa, avisa alguém de algo, certo? Então, aqui está o objeto direto. E segue o quê? O verbo, ó. Quem avisa, avisa alguém. De algo, verbo transitivo direto e indireto. Se o objeto direto está aqui, o sujeito está aqui, aqui está o verbo. Aqui está o quê? O objeto indireto. Só que esse objeto indireto é uma oração, certo? Então é uma oração objetiva indireta. Toda oração objetiva indireta é substantiva. Se a oração é substantiva, o que vai ser conjunção? Integrante. Vamos lá, vamos repetir, martelar para entrar na cabecinha, tá? Sou favorável a que se faça algo. Quem é favorável? Então o sujeito de sou é a palavra eu. Perfeito. Aqui verbo de ligação. Nós temos aqui um adjetivo que funciona como predicativo do sujeito, certo? Né? Do, do sujeito eu. É um adjetivo. Adjetivo pede complemento. Quem é favorável é favorável a algo. Segue o que então? Nome que pede complemento, precisa de complemento. Nome que pede complemento precisa de complemento nominal. Complemento nominal. Então aqui, ó, nós temos um complemento nominal de favorável. Perfeito? O que então funciona como conjunção integrante. Todas essas orações aqui, tá? As subordinadas, todos os períodos compostos têm orações subordinadas substantivas. Sempre que eu trabalho com oração subordinada substantiva, e vale lembrar, tá? Orações. substantivas. São aquelas que exercem função sintática de sujeito. de objeto. direto. objeto indireto o que mais gente exerce função sintática de aposto de complemento nominal e de predicativo Então, vejam. Exerceu função, tá? De sujeito, objeto direto ou indireto, complemento nominal, aposto ou predicativo, a oração é substantiva. Toda oração substantiva ela é introduzida por conjunção integrante, certo? Então, o cara para saber se aquela palavra que é uma conjunção integrante, ele tem que saber fazer a classificação da oração no período composto, tá? Ele não vai conseguir classificar como uma conjunção integrante se ele não consegue fazer a classificação da oração no período composto. Então, isso tem que estar bem, bem, bem trabalhadinho aí na cuca de vocês para chegar lá na prova, né, e não ter nenhum tipo de problema na análise. Uh, por quê? Porque a palavra aqui também pode ser um pronome relativo, tá? Só que os pronomes relativos acontecem em que tipo de orações? No período composto? Nas orações adjetivas. Oh, vejam só. Recapitulando. Nas orações adverbiais, nós vamos ter conjunção subordinativa adverbial. Na oração substantiva, conjunção subordinativa integrante. E no, na conjunção na, na oração adjetiva, nós vamos ter pronome relativo. Vejam aqui. Eis a ideia que me agrada. O que que agrada? Quem agrada? A ideia. Agora é o seguinte. Tá? Uh, eu quase esqueço aqui já uma. uma... 15 vezes. Mas não pode riscar aqui, né? Uh, a palavra ideia. Ela exerce função sintática. Tá? Dentro de uma dada oração. Aqui eu tenho uma oração adjetiva. Essa palavra. Ela não pode exercer função sintática. Em duas orações. Simultaneamente. Tá? O que eu tenho que fazer? Para que ela possa atribuir, ser atri ter o seu sentido atribuído dentro de uma, de uma outra oração, eu preciso de uma palavra que retome o seu significado e sua função. tá? E aí eu vou fazer o quê? Eu vou usar um pronome relativo. O pronome relativo, ele retoma o significado de uma palavra e relaciona com outra. Por exemplo, posso apagar aqui em cima, né? A mulher de quem você falava está irritada. Pensei bom aqui: isso daqui está ligado com isso aqui, perfeito? Aqui eu tenho um verbo, um verbo de ligação. E essa palavra, mulher, é núcleo do sujeito desse verbo. Tá? Agora, eu tenho aqui uma oração intercalada, que está atribuindo uma característica à palavra mulher. Então, é uma oração adjetiva. Eu tenho aqui o verbo falava e quem fala, fala ou fala algo, quem fala, fala ou fala algo, ou fala de algo ou de alguém, certo? Nesse contexto aqui, o verbo fala, fala de, né? Perfeito. Então é um verbo transitivo indireto. Uh, aqui está o sujeito do verbo falava, aqui. Se o verbo é transitivo indireto, ele precisa de. Todo verbo transitivo indireto precisa de objeto indireto. Aqui está a preposição da regência do verbo falava. Quem fala, fala de. Falava de quem? A palavra quem está retomando a palavra mulher. Então ela vem aqui, cata essa palavrinha. Que ali é uma mãozinha, tá? Ela cata aquela palavrinha e relaciona com a outra palavra lá. Vejam só que legal. Ela cata essa palavra e relaciona com a outra. Agora, você falava da mulher. Essa é a ideia, não é? Nesse contexto, você falava da mulher, a palavra mulher exerce função sintática de objeto indireto. Essa palavra aqui, gente, não está representando a palavra mulher? Sim. A palavra mulher não tem função sintática de objeto indireto em relação ao verbo falava? Como essa, essa palavra aqui é a representante legal dela? Isso daqui vai ser classificado como objeto indireto. Pronome relativo com função de objeto indireto. Tá? E essas questões são muito, muito comuns nos vestibulares. Eles vão fazer esse tipo de perguntas para vocês. Palavra que, palavra C cai em quase todo o vestibular. Pelo menos algumas alternativas, se não uma questão inteira. Tá? Oh. E esse tipo de análise aqui ela pode ser a análise da morfologia da palavra que ou quem do pronome relativo ou onde é muito comum a palavra onde aqui e vocês têm que é, lembrar que a palavra onde como pronome relativo só retoma lugares tá não lugares abstratos lugares concretos e você faça um raciocínio se você pode colocar o pé eu posso usar onde como pronome relativo quero um exemplo a escola Onde estudo é a melhor. Vejam só. Pronome relativo está retomando a palavra escola. Mãozinha. Beleza? E relacionando com estudo. Quem estuda, estuda em algum lugar, certo? Perfeito? Então, funciona como adjunta adverbial de. Verbal de? Lugar. Então, a palavra onde é um pronome relativo com função sintática de adjunto adverbial de lugar. Porque o pronome relativo ele não retoma somente a, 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 o significado da palavra, ele retoma o significado e a função sintática. Tá? Se vocês analisarem essas duas, esses dois períodos aqui, eles têm duas orações cada uma. São períodos compostos. tá? A mulher está irritada. Você falava da mulher. E aqui, a escola é a melhor. Eu estudo na escola. Você apenas articulou as duas orações num único período. tá? E ainda teríamos isso aqui como resultado. Agora tem que ficar atento a isso aqui. Retoma o significado e a função. E eles vão catar vocês ali é na classificação da função, tá? Porque é, é, é muito fácil você dizer que palavra está sendo retomada. É a palavra tal faz referência a tal palavra. E qual é a função dessa palavra? Aí é que está. Aí você isso aqui é um adjetivo em relação à escola, tá? Tá, tá flexionado em grau, né? Superlativo está lá é predicativo do sujeito. Pode falar, Janine. Em que, em que estudo? Em que. Faria a mesma função, de pronome relativo. Tá? Eu posso trocar muito bem aqui, ó. Muito bem perguntado, Juninho. Aqui, ó. Em, em que. Ou na qual? Tem até é, o velho macete né, de trocar o que por o qual, ou né, é, o seu, a sua flexão, a respectiva flexão de gênero e, e, e número. É, se der para trocar a palavra que por o qual é pronome relativo se não der para trocar não é pronome relativo né então aqui eu poderia trocar né a mulher da qual você falava certo se dá para trocar a expressão por né o qual é pronome relativo tá então faça uma experimentação se der para trocar pronome relativo se não der daí vamos para uma outra análise tá é, então quando for a de verbal em que ou no qual, na qual, nos quais, nas quais. tá Dependendo aí, né, tem que ver a concordância uh, correta entre as palavras. Tranquilo? Continuando aqui. Eis a ideia de que falei. Gente. De novo, ó, quem fala, fala de algo. Qual é a função sintática aqui do que? Objeto em direto, perfeito. Eis a ideia com que. Simpatizo. Quem simpatiza, simpatiza com algo. Verbo transitivo indireto, o que está representando o objeto? Indireto. Perfeito. Eis a ideia em que acredito. Mais uma vez, quem acredita, acredita em algo. Objeto? Indireto. Eis a ideia a que me refiro. De novo, verbo transitivo indireto, objeto? Indireto. indireto. Tá? Professor Anderson, querido, trouxe um exercício para vocês daqueles assim, bem, bem, bem facinho, tá? Bem bonitinho, né? É. Tá lá. No período avistou, ah, no período, avistou o pai que caminhava para a lavoura. A palavra que classifica-se morfologicamente como? Agora, morfologicamente. Vai ser substantivo, ou vai ser um pronome, ou vai ser uma conjunção, ou vai ser uma interjeição, tá? Esqueçam a classificação sintática. Sujeito, objeto, predicativo, aposto Esse é um outro tipo, um outro, é um outro viés. Agora aqui ele está pedindo, se fosse sintaticamente, ele está pedindo a morfologia, a forma. Tá? Que classe de palavra uh, a palavra que, a que classe de palavra ela pertence. Tá? Uh, vamos lá. Avistou o pai que caminhava para a lavoura. Quem caminhava para a lavoura? O pai. Então a palavra que... Está retomando a palavra pai e relacionando com a palavra caminhava, não é? Se está retomando e relacionando com uma frente, é o quê? Pronome relativo. Muito bem. ó. Letra B, pronome relativo. Eu falei que era facinha essa daqui. Não é? Essa é bem de boa. Vamos para uma outra. Para gente terminar. Nos perigos grandes, o temor é maior muitas vezes que o perigo. Hum? É o quê? Desculpa. É o quê? Tá? Uh, a palavra destacada é... Ó, tá aqui, eu tô destacando a palavra, tá? A palavra destacada é... Ó, o temor é maior muitas vezes que o perigo. Tem uma relação de comparação. Então, conjunção subordinativa comparativa. Cara, adoro dar aula para gente inteligente. Muito bom, tá? Gente, vamos fazer um intervalo. Daqui a pouco a gente vai ter mais uma aulinha de literatura, beleza? Beijos! Beleza, gente? Voltamos às nossas aulinhas de biologia. Semana passada, que é o dia que a gente encontra, né? Sexta-feira, foi feriado, dia 15. A memória, não sei como é que está na sua cabecinha também do pessoal de casa. Faz tempo, né? Duas semanas já é suficiente para esquecer tudo. Mas eu te ajudo. Nós estamos, dentro da nossa frente da Biologia B, revisando os importantes filhos dentro do reino animal metazor. Tu sabe que, infelizmente, não são poucos. São nove filhos que a gente está o quê? Revisando. Mas tá legal. Já foram até agora quantos? Eu te ajudo. Poríferos, quinidários, os vermezinhos, platinemate, esses importantes por causa das doenças, os parasitas, os anilídeos, que foi a última aula, e agora a gente começa o grupo dos moluscos. É claro que na última aula, quando você pega o grupo dos moluscos, esse slidezinho aqui, ó, deu tempo, na aula passada, de apresentar eles. Mas como, infelizmente, passou duas semanas, esqueceu um monte de coisa. Quem, de repente, está acompanhando com a apostila, Perfeito? Fez de repente o download da apostila. Eu posso dar uma coladinha aqui, a sireta já me ajuda. Página 31. Seguindo pela postila seria na página 31, ah, o nosso seguinte grupo. Esse aqui, como esse slidezinho já coloca para nós, é considerado o segundo maior filo dentro do reino animal. É claro que esse aqui, então, a diversidade é muito grande. Importância econômica, então, nem se fala. Tu vais lembrar que, ao contrário dos anteriores, que a gente já revisou, esse aqui tem importância, diríamos assim, gastronômica. Muitos moluscos são usados na alimentação. Okay? Deixando a culinária de lado, apesar que de repente tu está com um pouquinho de fome. Vamos para a parte de caracterização. Triblástico selomado protostômio. Isso aqui é coisa de embrio, que talvez junto com a biologia A com o Marquinhos, você já trabalhou. É, grande diversidade de espécie e desenvolvimento. Claro, se é o maior, é o segundo maior filo, a diversidade é muito grande. Normalmente protegido por um exoesqueleto calcário. Isso aqui é interessante porque tu volta para o nome do grupo. Moluscos, corpo mole. Só que para a proteção desse corpo mole, o que que o molusco faz? Secreta, produz um exoesqueleto, o que nós conhecemos popularmente com o nome de concha. Claro que o nomezinho bonito daqui, tá ó, exoesqueleto calcário, exo externo, quer comparar com a gente? Não custa. Endoesqueleto. O nosso também tem como predomínio carbonato de cálcio. OK? Só cuidado com a palavrinha. Enquanto eles é externo, exoesqueleto, o nosso é interno, endoesqueleto. O grupo é muito grande? É muito grande. Aqui eu estou colocando três exemplos só para a gente começar a caracterizar um pouquinho moluscos. ok? É, concordo comigo que os três que tem aqui, importância econômica. Ah, professor, importância econômica? Eu nunca comi caracol. De repente o caracol não, mas o primo dele sim. O escargou Esse aqui do meio, interessante porque tu estás vendo a fotografia de um polvo, considerado entre os moluscos os mais evoluídos, principalmente quando eu penso em tema de sistema nervoso. E se você lembrar, uma curiosidade. O grupo, no caso, que envolve o povozinho, não apresenta concha. Então, nem todos os moluscos têm concha. Quando tem, como está aqui na foto do caracol e também da nossa querida ostra, tem sim essa concha, esse esqueleto protetor. Mas alguns moluscos não apresentam. Você pode lembrar então do povo e de repente no jardim da sua casa, priminha do caracol, a lesma. A lesma seria um outro exemplo de molusco que não apresenta concha. Tudo bem? Como essa estrutura concha é importante, eu vou um pouquinho para frente para caracterizar o molusco e falar um pouquinho mais dessa estrutura chamada concha. Primeiro, didaticamente eu posso separar, para estudar o molusquinho, em três partes o corpo do animal. Adivinha o que é que a gente pega com o modelo? Pegamos com o modelo o caracol. Ok? Se eu for olhar com um pouquinho de atenção o caracol, dá para didaticamente separar o corpo desse animal em três partes: cabeça, pé e massa visceral. No caso, como é um grupinho que já está mais à frente, quando comparado com os anteriores, você vai observar que algumas estruturas já estão mais evoluídas, caracterizadas. No caso aqui da cabeça, dá para ver perfeitamente os seus tentáculos, a presença de olhos e a boca. Muitas vezes eu vou encontrar no molusco um desenvolvido pé, esse pé bem desenvolvido, forte musculatura, que permite o animalzinho deslizar. A presença da concha no caracol que guarda internamente a massa visceral. Olha que nomezinho legal, massa visceral, as vísceras. No nosso caso, nossas vísceras estão guardadas na cavidade abdominal. Neles, fica guardada dentro da concha. Tanto é verdade que esse esqueleto é protetor, que quando eventualmente você encontra esse animalzinho no jardim da tua casa e você dá uma cutucadinha nele, o que, que rapidamente ele faz para se proteger? Recolhe esse pé e essa cabeça junto à concha que já está com a massa visceral legal fácil apesar de ser separado três regiões básicas pare e pense um pouquinho porque isso aqui já foi questão de prova é claro que dependendo do molusco certa estrutura não está bem visível e desenvolvida exemplo o grupo que você tem das ostras dos mariscos que você sabe caracterizar são moluscos césseis, fixos se são fixos vai ter um pé bem desenvolvido claro que não inclusive em alguns tu pode ir além quando você, não sei se tu gosta, quando você, após cozinhar a ostrinha, o marisco e abril, para pegar o animalzinho de dentro para poder comer, tu há de concordar comigo que é o contrário, por exemplo, do caracolzinho. A cabeça do animal não está bem evidente. Perfeito? Quando observado esse exemplo, que a cabeça aqui na frente, com os olhinhos, os tentáculos, fica fácil. Em alguns não é tão evidente fácil de separar. Do ladinho, tu viu uma coisa interessante que ele botou ali? Com relação a uma palavrinha ah, legal. Que pode aparecer numa perguntinha de prova, que é esse tal de manto. Esse manto nada mais é do que a epiderme do animal, é altamente secretora, que vai produzir essa concha. À medida que o molusco vai crescendo, essa concha acompanha e vai sendo formada, crescendo junto com ele. Então, essa epiderme secretora, essa parede do corpo do animal, forma essa conchinha. O interessante é que entre a concha e esta camada, o chamado manto, fica um espaço. Por isso que é chamada de cavidade do manto. Perfeito? Cavidade do manto, cavidade paleal, alguns autores também colocam esse termo. Em muitos moluscos, esse espaço que fica entre o corpo e a concha é importante porque, através desse espaço, se o animalzinho for terrestre, eu posso ter circulação de ar, respiração, por exemplo. Se o animalzinho for aquático, ao passar a água por ali, o animalzinho também pode respirar e, por que não, filtrar a água. Lembre que quando você pega animais filtradores como a ostra e o marisco, é importante o constante fluxo. Corrente de água, porque afinal de contas o animalzinho é cécil. Na boa? que mais? Secretam, secreção então dessa concha, formada então principalmente por carbonato de cálcio, e é óbvio que dependendo do molusco, essa concha pode estar o quê? Mais desenvolvida, mais espessa ou não. Quer ver um exemplo legal? Se você detesta caracol, o que acontece quando você chega em casa e encontra um no jardim? Pronto, transformou o caracolzinho num pastel. Mas no fim de semana você vai para a praia. E naquele dia você estava caminhando num costão e encontrou naquelas pedras, como a maré estava baixa, encontrou aqueles lindos e bonitos mariscos usados na pedra. Te pergunto, com a força da tua mão, tu consegue abrir ou quebrar aquela concha? Difícil, devido à espessura. Até porque o animalzinho tem que ter essa proteção para embate, essa força da onda que está batendo ali em cima, proteger o corpo do animal. Ok? No finalzinho, algumas espécies, essa concha pode ser interna ou reduzida. Legal. Exemplo: Lulas. Vou te mostrar a foto para quem nunca comprou no mercado a lula suja, como a gente fala. Estás acostumado a ir no restaurante pedir só o anelzinho de lula, já fritinha milanesa para comer. Mas se você foi no mercado e comprou ela inteirinha e teve que em casa abrir para limpar, tu sabe por que, que ele botou essa palavra interna e reduzida. Em alguns, eu posso ter o que? A ausência da concha, que é o um exemplo de quem? Do polvo ou da lesma que a gente comentou há pouco. Legal? Caracterizado? Vamos dar uma olhadinha nos grupos, gente? A diversidade, como eu te disse, muito grande. Alguns autores chegam a separar os moluscos em sete grupos, devido à diversidade. Eu vou colocar para ti os três mais importantes. Os três que têm mais chance de aparecer de repente numa questão de prova. Olha o nomezinho ali bonito que está em vermelho. Os chamados gastrópodos. Quer traduzir? Podos, pés, gastro, estômago. Se eu pegar os gastrópodos, acho que pela foto que está aqui, tu já viu quem é. O caracol e a lesminha. Inclusive, essa foto de cima não é aquele caracol que você encontra no jardim de casa. Eu quis botar especificamente essa foto para lembrar que existe um famoso caracol, ou melhor dizendo, um famoso gastrópito. Vamos falar bonito. Um famoso gastrópito que é vetor de doença. E agora? Já foi revisado. Existe uma doença importante cujo vetor. Cuidado, não é o causador, pelo amor de Deus. O vetor, o transmissor, é esse caracol que está aqui, ó. Aquela que você entra dentro da água. De repente a larvinha penetra na tua pele e começa a coçar. Só que é para a larvinha poder ter entrado no teu corpo, primeiro passou por onde? Passou pelo caracolzinho. Lembrou? O caramujo. Caramujinho. Mas tu lembra qual é a doença? Esquistossomose, show de bola, barriga d'água, certo? Você tem aquelas duas lavas, não sei se ainda lembra: o miracídio, que entra no caracol, sofre metamorfose, reprodução, e sai a cercária. A cercária, que é a forma perigosa, aquela que penetra na nossa pele. Então aqui, ó. Bonitinho, olha bem como é que é a foto dele, Para não precisar agora sair por aí todo o caracol que tu encontrar e começar a pisotear aí. Sai esquistossomose, sai esquistossomose. Não, não exagera. E embaixo legal Não é muito bom ter no jardim de casa né de jardim de casa de repente você pensar em termos de agricultura tu sabe que muitos moluscos caracóis lesmas pode o que se alimentar tá? daquela plantinha daquele vegetal que você está todo cuidadoso cuidando aquele pezinho de alface aquela couvezinha que tu está cuidando No cantinho direito gente uma coisa importante aqui entrando um pouquinho na fisiologia tá? o sistema digestório como já aconteceu nos grupos anteriores ele é sistema digestório completo mas em alguns moluscos, como os gastrópodes, existe uma estrutura muito interessante na boca, chamada de rádula, falando do jeito simples para tu não esquecer, a rádula desses animaizinhos nada mais é do que uma linguinha especial. Uma linguinha especial porque se você olhou essa foto tirada em microscopia eletrônica, portanto bem pertinho à superfície da língua, ela é formada por pequeníssimos e microscópicos dentinhos. Se você olhou a figurinha da direita, tu entendeu como é que ela funciona. Um caracol encontra um alimento, que ele representou por essa manchinha de cor azul. Quando chega bem pertinho, ele abre a boquinha e essa estrutura que fica no assoalho da boca é a língua dele, chamada de rádula. Com forte musculatura, colocando essa rádula para fora, para dentro, para fora, para dentro, o que, é que ele está fazendo? Ele raspa o alimento. Essa estrutura dá para comparar como se fosse uma espécie de uma lixa. Ok? Com esse movimento dessa rádula raspando sobre o alimento, ele consegue o quê? Retirar ah, o substrato, ah, o alimento que ele precisa. Cuidado. Essa estrutura acontece no grupo dos gastrópodes. Por que será que uma ostra e um marisco não têm? Primeiro, de novo, são animais césseis. Portanto, marisco, ostra, depende da passagem da água pelo corpo do animal, e à medida que essa água passa, ele vai o quê? Filtrando. Então é claro que ele não vai raspar o alimento. Ele é o que? Um molusco filtrador. Ok? Um pouquinho para frente. Um outro grupo para a gente conversar um pouquinho. Olha aqui, ó, outro representante aqui. Ó. Continuando com os gastrópodos? Sim. Quem é o que está na esquerda? Já falei que muitos moluscos têm importância econômica, de repente está pensando em comida. Quem é esse que está aqui no cantinho esquerdo? Não sei se apetece quando você olha o prato aqui. É o caso do escargot. Ok? E a nossa direita, para quem mora no litoral, ok? De repente conhece quando vai à praia e encontra esse aqui, ó, deslizando e não é fixo, caminhando, deslizando sobre as pedras no fundo do mar, o chamado buzo da pedra. É comestível. Se inclusive tu olhar com um pouquinho de atenção, tu viu que aqui à esquerda esse animalzinho está dentro da concha. Aqui está vazio. Isso aqui você está vendo a parte inferior do pé do animal, que quando ele é incomodado ele recolhe a cabeça e parte do pé, ficando com essa proteção aqui no finalzinho da concha. OK? Dois exemplos. Um pouquinho para frente. Grupo seguinte. Olha o nomezinho importante que está lá em cima. Por que bivalvos? B2. volvo é a concha. É claro que se você olhar as fotos que eu já separei aqui, tu vais lembrar a importância econômica que esse grupo tem. Pessoalzinho que está em casa de repente não conhece. Mas quem é daqui lembra da chamada fena ostra. OK? Então, lembra da importância econômica de alguns desses moluscos. Onde é que está a ostra aqui? Está ali no cantinho embaixo, ó, à direita. Ok? Aqui, que bonito que ficou essa foto aqui. ó. Um costão onde aparecem alguns mariscos grudados nessa pedra. Certo? Em cima, um pouquinho mais de detalhe, alguns abertos mostrando o animal protegido dentro dessa concha. E também, quem é ilhéu, quem é mané, sabe por que eu quis colocar essa foto aqui em cima, no canto direito. O famoso berbigão. Seja famoso quando você lembra na hora da comida, seja na hora que você sai no bloco de sujo. Ok? Tudo bem as figurinhas? Todos eles, você pode observar, dotado de uma concha com duas volvas. e obrigatoriamente o um animalzinho que abre essas volvas, para de repente a circulação de água permitir que ele respire ou ocorra as trocas gasosas. A alimentação também, claro. Na sequência, o último, eu combinei contigo de separar três três grupos o primeiro foram os gastrópodos o caracol e a lesma o segundo os bivalvos marisco e a ostra e o terceiro grupo ficou por último mas extremamente importante que são considerados o que os mais evoluídos moluscos olha que nome interessante cefalópodos Podos. pés cefalo cabeça o que é que tem o um pé na cabeça <laughs> mas é verdade eu tenho ali a foto de quem da Lula e tu sabe que apareceu no primeiro slide o famoso polvo. São os dois famosos representantes de Cefalópolis. Okay? É, justificando porque a minha a minha frase, meu comentário, os mais evoluídos. Sistema nervoso, bastante desenvolvido. Olhos bastante grandes. Visão subaquática, perfeita. Teve um povo que ficou famoso na última Copa do Mundo, não sei se tu lembra. Que sorteava o time e acertava. <laughs> o cara, oh, que povo inteligente! Tinha 50% de chance de acertar, claro. Certo? Uma curiosidade, dentro do sistema circulatório, voltamos aqui para a parte da fisiologia. O sistema circulatório já foi falado no grupo anterior. Ok? No caso dos adelídeos, o sistema circulatório é do tipo fechado: o sangue, a linfa, sempre percorrendo o corpo do animal por dentro de vasos. O que acontece quando eu pego os moluscos? Curiosidade: a grande maioria dos moluscos, o sistema circulatório é aberto. Exceção: cefalópodos. Cefalópode, o sistema circulatório é fechado. Justificativa: devido ao tamanho, torna-se mais eficiente para o sangue percorrer o corpo do animal quando o sistema for do tipo fechado. Quando eu falei tamanho, de repente as fotos, tu conhece. Quem são os maiores invertebrados do mundo? São lulas, a chamada lula gigante, conhecida também como lula colossal. Animais de grande porte, algumas até cerca de 20 metros de comprimento. Só que animal extremamente difícil de observar ou até estudar devido ao que? Ao local onde ele vive. Grande profundidade. São animais chamados abissais. Ok? Uh, no cantinho. Eu falei agora há pouco. Apareceu na frase. Em alguns moluscos a concha é reduzida e interna. Entendeu a foto da direita? O indivíduo está abrindo ali a lula. Certo? Numa cirurgia. E não sei se tu percebeu que ele está segurando ali no meio dos dedinhos... Essa estrutura parece assim de cartilagem, de plástico. Isso é considerado que um vestígio de concha interna que a Lula tem. Popularmente, as pessoas que limpam e tiram essa estrutura chamam de pena. Na biologia, o nome mais bonito é gládio. Acho que é meio estranho, né? Usar a palavra pena. Parece agora que a Lula virou galinha, né? Tirar a pena. Né? Mas tudo bem, nomes populares a gente não discute. Aceita, <laughs> pra, pois não. Opa, olha que perguntinha interessante. O que acontece? Quando você pegou lá no iníciozinho né, do texto, falou que os moluscos têm um exoesqueleto. O que acontece de particularidade quando eu pego a lula? É um vestígio de concha interna. Perfeito? Por que, que eu falo vestígio? É reduzida. Ok? Não vai ter essa função importante da concha como exoesqueleto externamente. Pegou a ideia? Então, ali no caso, é interna. Mas não é um esqueleto verdadeiro, é um vestígio, um resquizo de concha, ok? Uh, conhece? De repente a esquerda sim, né? A esquerda sim. Eu tenho aqui o exemplo de quem, do povo. E aqui, claro, que ficou a propaganda aqui da, da foto, né? Eu tenho aqui o exemplo do chamado povo gigante. Eu acho que até dá para ver aqui um pedacinho do cara mergulhando para ter uma ideia de tamanho. Uh, uh, no canto direito, não sei se tu conhece, parecido com a Lula, chamada de sépia. Alguns conhecem esse animalzinho porque ele tem uma característica interessante. Camuflagem muito eficiente. Ele rapidamente muda de cor dependendo do local onde ele está. O fundo do mar onde ele está para se proteger e se esconder. E embaixo, embaixo, um exemplo de um cefalópito que pode produzir concha. Ou melhor, produz concha. Que é o conhecido náutilo. De repente, se você lembrar um pouquinho do Júlio Verne, o nome do submarino dele hum, era Nautilus. Baseado então nesse representante aqui do fundo dos mares chamado de náutilo. Que é um cefalóbido que tem concha. Ok, gente. Visto as figurinhas, fechou moluscos. Considerado na classificação dos nove filos do reino animal o maior que existe. Uau. Na classificação o sétimo filo, eu não me perdi a ordem não. O sétimo filo são os artrópodes. De repente você olhando esse slide como pano de fundo, tu vai lembrar quem são os principais representantes. Mas antes só tenta fazer. O nosso importante critério, uma coisa que eu combinei contigo. Pega cada um dos grupos e tenta o quê? Traduzir, extrair do nome do grupo, o seu significado. Não foi assim? Moluscos não é corpo mole? O que acontece quando você pega artrópodos? Tu sabe que podos é pés. E artro, articulação. Isso é importante lembrar porque tu imagina uma questão discursiva de uma prova. Explique, justifique. Dê dois motivos, duas razões, do sucesso evolutivo desse grupo. Porque os artrópodes são considerados o maior grupo dentro do reino animal. Se você tivesse uma pergunta como essa, será que ao traduzir o nome do grupo já não ajuda? Com certeza. Afirmar que ele tem patas articuladas justifica ah, uma locomoção muito mais ativa. Que é um exemplo bem simples? Daqui a pouquinho você vai chegar em casa. Provavelmente você vai entrar na cozinha porque a fome está grande. Acende a luz da cozinha e encontra dois animaizinhos no chão da cozinha. Um artrópodo e um molusco. O molusco pode ser o caracol ou a lesma, tu escolhe. O artrópodo deixa eu escolher. Um inseto, que tu adora. Tu fica muito feliz quando encontra ele na sua casa. A barata. Concorda comigo que se você fizer muito barulho e muito estardalhaço, tu pisca o olho, a barata some. Cara, mas ela estava aqui, porra. cadê o bicho? Onde é que ele se enfiou? Em compensação, o que acontece com o caracol ou a lesma? Tu entra, acende a luz, abre a geladeira, toma água, prepara o café e o maldito continua ali no mesmo lugar. Então com aquele pezinho ele vai o quê? Deslizando bem devagarzinho, sem pressa nenhuma. A barata por ter patas articuladas, some. Sem contar ainda que a nojenta, asquerosa, horripilante, qualquer outro adjetivo, tu sabe que se a janela tiver aberta, a infeliz entra às vezes voando. E parece que é atraída por você, né? Tu tá exatamente no meio da cozinha, mas ela tem que vir exatamente em cima de ti. O cara quase tem um, um, um pânico, né? um ataque cardíaco. Se você olhar as figurinhas que estão aqui, consegue pelas imagens lembrar quais são os cinco, meu Deus, cinco grupos de artrópodos? Um eu acabei de falar, né? Um eu acabei de falar. O grupo dos insetos, que está aqui no cantinho, perfeito? E aqui embaixo também. Olha que bonito o, o grilinho aqui em cima. Ok? Esse fechou. Algum outro que tu reconhece aqui pelas fotos? Os crustáceos, maravilha. Pode ser aqui em cima? Na boa? Lagosta? Joia. Caranguejinho aqui embaixo? Beleza. Ótimo. Outro. Aracnídeo? Show. Tá vendo onde é que tá o aracnídeo aqui? De encarto, vem aqui, ó. Olha a aranhazinha olhando pra ti aqui, ó. <laughs> Foto de frente, ó. Mas tu não pode esquecer de um parente importante dela que também é aracnídeo. O famoso, conhecido, escorpião. Legal? Os três mais famosos tu matou. Claro, né? Todo mundo conhece. Inseto, crustáceo e aracnídeo. Tranquilo. Agora quero ver se tu consegue lembrar o nome desses dois aqui. ó. Não, não, peraí. Eu quero o mais difícil. Eu não quero o nome do bicho. Claro que se você olhar aqui, ó, tu, você tem o piro de cobra. É claro que se você olhar aqui, tu vai lembrar da lacraia centopeia. Mas e o nome do grupo? Isso. Vamos lá. Se eu pego o ópio de cobra, são os diplópodas. Uau! Se eu pego a lacarezinha, eu tenho os quilópodas. Certo? Então está aí: ó, os cinco grupos. Vamos de novo? Insetos, crustáceos, aracnídeos, quilópodas e diplópodas. Tem a diversidade? É, na perguntinha que eu te fiz agora há pouco, eu estava quase esquecendo. <laughs> na perguntinha que eu fiz agora há pouco, para explicar a grande diversidade do grupo, eu antiquei um pouquinho o teu cérebro, sugerindo duas explicações do sucesso do grupo. Uma fechou porque tu tens os um nomezinhos ali em cima, artrópodos. E qual seria a segunda? O segundo motivo que justificaria o sucesso do grupo? Então, tá aqui, ó, o maior número de espécies de indivíduos, certo, do planeta. Agora, quando ele faz a propaganda aqui dizendo que alguns têm asas, filtra um pouquinho, né? Dos cinco grupos de artrópodos, apenas um. E não é por nada, gente. Dos cinco, sabe por que, que os insetos é o maior? Porque é o grupo que adquiriu asas. Além de ter patas articuladas, que você já concordou comigo, que é super eficiente, chegar em certos lugares é muito mais fácil e rápido voando. Só que voar é coisa de inseto. E detalhe, nem todos. Você nunca vai ver, por exemplo, uma pulga voando. Certo? Você nunca vai ver é, uma traça voando. Você nunca vai ver, como a natureza é sábia, um piolho voando. Entendeu porque eu fiz a brincadeira, né? Não sei se tu recorda quando você era pequeno. Se você entrava no colégio com piolho, os amiguinhos da tua sala já tinham piolho também. Tu imagina se o piolho voasse. Fechava o colégio inteiro. O piolinho saindo para tudo quanto é lado. Só que além de asa e da patinha, aqui está a resposta. Para fechar minha pergunta. Olha aqui, ó. isso aqui você já conhece. Características embriológicas. Fácil, nenhuma novidade. Agora, olha só, além de partes articuladas, ele está comentando o tal do exesqueleto quitinoso. Pessoal, exoesqueleto igual ao molusco? Yes. Só que molusco é o quê? Carbonato de cálcio. E aqui aquele famoso carboidrato chamado quitina. Por isso quitinoso. É claro que se você abrir um pouquinho a tua mente, tu vais ver que dependendo do artrópodo, como aconteceu com o molusco, esse esqueleto pode estar mais ou menos reforçado. Concorda comigo? Se eu pego, por exemplo, um inseto, faz de conta que você conseguiu, lá na cozinha da tua casa, encurralar lá barata e desce uma baita de uma chinelada em cima, arrebentou ela toda. Certo? Agora, tu consegue com o teu chinelo arrebentar um caranguejo? Quando você vai no restaurante e pede uma porção de caranguejo, os caras já trazem o prato junto com aquele porrete de madeira para você dar aquela porradinha em cima e quebrar para poder comer? Hum? É, fechamos, gente, nossos slides né? ou fechamos melhor a nossa aula de hoje com essa última figurinha aqui. A gente então na próxima aula conversa com um pouquinho mais de detalhe dos grupos, dos grupos. A gente já apresentou os grupos, mas a gente depois conversa um pouquinho mais. Né? Como é que eu faço para diferenciar um inseto de um crustáceo? um crustáceo de um aracnídeo, ok? Deixamos para a próxima aula para não correr. Essa figura eu acho interessante porque mostra que, ao contrário do molusco, que à medida que ele vai crescendo, a concha acompanha, artrópodo não dá para fazer isso. O ex-esqueleto do artrópodo não cresce junto com ele. É necessário, então, de tempos em tempos, realizar o quê? A muda, a troca, como você queira. Só cuidado, né? Falar trocar, mudar. É fácil. Mas se de repente, numa prova, aparece o um nomezinho mais complicado. A chamada equidise. A equidise dos artrópodos é essa troca periódica do exoesqueleto com o objetivo de crescimento. Quem nunca viu grudadinho no tronco de uma árvore, como a gente fala brincando, a casquinha da cigarra? Você de repente encontrou essa parte escura aqui grudada. O animal vivo, uhul, vazou, já foi embora. Ele soltou o exoesqueleto velho. Que estava impedindo dele crescer e produziu um novo. Olha que gráfico interessante então, aqui para fechar, gente. Agora um ficou bacana, isso já apareceu em provas, desde que de repente até conhece. Eu estou mostrando aqui um gráfico relacionando o tempo com o tamanho do animal. Essa linha pontilhada tracejada é o que acontece com o crescimento da grande maioria dos animais. Nós, por exemplo. Agora, olha só que interessante, essa linha que mais parece uma escadinha. Perfeito? Esse é a representação gráfica do crescimento do artróbito. Só Mas por que, que é assim? Fácil. Porque esse esqueleto não acompanha o crescimento do animal. Não é um crescimento contínuo. Então o que acontece? Rápido crescimento. Para o crescimento. Por que aconteceu essa parada? Porque o animal não está conseguindo crescer, porque o ex-esqueleto está impedindo. Mas nesse ponto que eu estou colocando o meu dedo, nesse ponto que eu estou colocando o meu dedo, é quando aconteceu o quê? A troca, a muda. Aí que dizem. Trocou? Jogou fora o esqueleto velho? O que acontece? Um rápido crescimento. Depois para novamente. Rápido crescimento. Então é legal comparar o tipo de crescimento que acontece nos artrópodos. Interessante, gente? Ficou legal? Ficamos então com o compromisso para a próxima aula? Separamos esse grande filo chamado artrópodo em cinco. Mas precisamos conversar um pouquinho sobre a diferenciação de cada um deles. Fechou? Até a próxima então. Valeu! Então, vamos lá moçada, aula, última aula de sexta-noite, agora só os fortes então, né? Mais melhorinha e a gente já vai para casa descansar um pouquinho, e final de semana pela frente, beleza? Aquela aulinha de literatura, aquela nossa viagem então, né, pela, pelas análises da história, da sociedade, da, da produção artística, que é o, o foco, né, mas não dá para dissociar as coisas e fazer elas de, de maneira é, é, distintas. Então, vamos lá! Hoje pré-modernismo e modernismo. Então a gente tem bastante assunto aí para essa nossa próxima meia horinha. Começando então, né? uh, O pré-modernismo. Muita gente não vai considerar o pré-modernismo uma escola literária, tá? E aí a gente chega antes de qualquer coisa ao século XX. Ah, século XX, né? Modernidade. Aconteceu muita coisa ali no finalzinho do século XIX. Não aconteceu o que aconteceu ali meu amor de Deus? Né, a abolição dos, da escravatura, o que mais? Proclamação da República. né? Lá em 1822 já tinha acontecido o quê? Oh? 1822? A independência do Brasil, né? Então vejam. Foi um, um século bem movimentado, o século XIX. E ele vem né, para o século XX, então, refletindo, desdobrando todos esses acontecimentos. Isso tudo vai. Refletir na produção artística, todos esses desdobramentos que acontecem na sociedade, ele vai ser representado pela arte. A arte representa a vida, né? Embora muitas vezes a vida represente a arte, né? Olha aqui, uh, o Alfredo que é um grande, grande crítico literário. Ele diz assim: "Creio que se pode chamar pré-modernista no sentido forte de premonição dos temas vivos em 22, tá? Que depois no modernismo, né? Em 22." Tudo o que, nas primeiras décadas do século, século XX, problematiza a nossa realidade social e cultural. Então, vejam. A gente vai ter, agora, uma análise social, não só do centro urbano, como estava fazendo o realismo. Não só daquele marginalizado ali dentro do centro, como fez né, o naturalismo. Agora, a análise. Ela cresce no sentido da extensão do país, ela vai, ela vai para um outro lado, ela vai para o sertão, tá? Ela vai para o interior dos estados. Então, vão se trazer outros personagens, tá? Para esse tipo de análise. O que é bem interessante é os escritores nessa época, eles não utilizam uma mesma forma de fazer a arte. E por isso que dizem que não é uma Escola propriamente dita, eles vão fazer o quê? Eles vão é, estar muito é, ligados no objeto da análise, que é o excluído, tá? Uh, mas a forma como eles vão fazer essa análise é que acaba diferindo de um para o outro, é peculiar. Uh, a gente tem como destaque, tá, o Euclides da Cunha. Ele talvez tenha sido o grande escritor do pré-modernismo um dos mais da literatura brasileira. Eu, ele está no meu top five, digamos. Tá? Gosto demais né, da, da história dele. Eu acho que é uma, uma história trágica, mas ainda assim, né, jornalista, uh, o Estado de São Paulo pede para fazer a cobertura da guerra de canudos no, no, no sertão da Bahia e nessa cobertura, então, ele começa a perceber que tem alguma coisa de errado, tá? na relação entre né aquelas pessoas que moravam lá no sertão e né, comandadas por Antônio Conselheiro são massacradas pelo exército republicano né são massacradas então uh, pela força militar da cidade que representa uh, o que há de moderno né em, em detrimento daquele povo que está lá vendo a vida passar segundo a segundo se arrastando né, na na falta de recursos uh, ele escreve então o livro Os Sertões em três partes: a Terra, o Homem, a Luta, a Batalha. Né? E nessa primeira parte é basicamente né, um tratado de geologia. O Homem usa uma linguagem extremamente técnica. Tá? Ela, uma linguagem muito, muito habilidosa. Ele vai descrever detalhes da, da vegetação, do solo, do caminho de São Paulo até a Bahia. Depois ele faz uma análise do Homem. E aí ele, apoiado naquelas ah, teorias deterministas né, do, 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 do século XIX, ele vai fazer uma análise, então, desse sertanejo e vai, né, de, é, de alguma maneira, perceber que aquilo tudo forma um homem. Aquele, aquele ambiente, aquele contexto, forma aquele homem sofrido, aquele homem que está lá né, é, é, castigado pela seca, e depois é a batalha. Né, e o massacre, né, e, e que ele se compadece, e ele percebe a grande crueldade que o homem faz para o... Né, para com o próprio homem e ele diz assim estamos condenados à civilização ou progredimos ou desapareceremos porque mataremos uns aos outros tá né ah, progredir no sentido de evoluir mesmo né ser pessoas ser pessoas melhores é isso que ele quer que a gente seja né? não continue é, com objetivos particulares né? sobrepondo na verdade os objetivos particulares frente aos da coletividade. A gente vive em sociedade e por que não então é, olhar, né, olhar um próximo com esse olhar de coletividade. Uh, um outro grande nome, né, uh, o Lima Barreto, que escreve Triste fim de Policarpo Quaresma. Uh, por mais que tenha uma ambientação urbana, ele ainda assim vai tratar das pessoas secundárias né, desse contexto. Ele vai trabalhar com o cidadão né, da, da periferia, né, vai trabalhar com os negros, vai trabalhar com aqueles que estavam excluídos naquele processo. Percebam que, nessa época, ainda é muito recente a questão da abolição né, da escravatura. Vejam que ainda a coisa está muito incipiente, muito no início, e aí vai ter algum tipo de repercussão forte. Se hoje ainda os negros sofrem grande preconceito, imagine aquela época. Né? Esse livro bem interessante já foi livro cobrado em diversos vestibulares né, é, tem a, a, a ilustre figura do Policarpo Quaresma que é um entusiasta né, um entusiasta da nação ele exalta né, tudo que é do Brasil desde a sua língua o tupi guarani né, até mesmo o seu né, instrumento musical ah, então ele no início né, é bêbado desse entusiasmo exaltando tudo passa a frustração quando ele é taxado traidor, quando ele é entregue né, a, a, a uma prisão, por assim, é, fomentar né, na visão do, do, da, da, dos outros, né, daqueles que estavam se aproveitando da nação, na visão dele, é, né, acusado de traição, ele acaba morrendo numa prisão e mostrando toda a sua indignação para aquele país que ele tanto defendeu, tá? Então é um livro que leva a gente a refletir essa questão do patriotismo, tá? De como que as coisas devem ser encaradas, um certo ceticismo, né? Outros escritores uh, que também foram notáveis, né, do, do, do pré-modernismo, Monteiro Lobato, aquele do sítio Pica-Pau Amarelo, né? Só que uh, ele escreveu uma literatura para adultos também, né? Uh, que, na verdade, ele é criador do personagem Zeca Tatu, Zeca Tatu, desculpa, tá? Zeca Tatu, uh, é, que representa esse cara do interior. Né? Esse, esse cara aí que é visto, muitas vezes, com desconfiança, né? que é visto com, mal, com, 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 com maus olhos, muitas vezes. Tá? Uh, e o Augusto dos Anjos, então, é um poeta, ele tem uma poesia bem peculiar, tá? Ele... Usa uma linguagem bem cientificista, né, trabalha com termos bem duros, e o homem, ele, né, na sua visão, está condenado à sua própria existência. Tá? Ah, fala muito em termos escatológicos, como excrementos, como escarro, né, é, da, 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 do homem que se aproveita, então é, é uma visão bem pessimista né, do, do, do próprio homem. Tá? Então vejam só, é... A parte então da transição. Pré-modernismo não é uma escola literária, tá? é uma fase de transição e secretismo, ou seja, os interesses estão né, com, é, convergindo para um ponto né, unificador. Não constitui, ali de novo, uma escola literária. Está repetindo aqui, desculpa. Regionalismo, vejam que a gente vai ter aí um enfoque regional e a denúncia da realidade social. Aqui, então, tá o um aspecto mais importante, gente. Tá? Essa denúncia da realidade social, em que a pessoa que está excluída vai ser abordada pelo, né, é, pelos escritores de forma a analisar a sua posição dentro dessa sociedade que está se modernizando, que está né, criando uma identidade, tá? É isso que eles querem no final. Beleza? E aí a gente entra no modernismo. Quando que começa o modernismo? Lá, o pré-1902, dura uns 20 anos até 1922. E aí, com a semana de arte moderna, lá em fevereiro de 22 né? A semana de arte moderna que não, não durou uma semana, né? Então vejam, é, a semana de arte moderna durou três dias. Tá? Foi o suficiente, né? Foi o suficiente para causar uma revolução. Né? Galera, existiram alguns movimentos na Europa são chamados movimentos de vanguarda, né? O avant-garde europeu, que é o estar à frente do seu tempo, tá? Ele criou algumas vertentes artísticas, como surrealismo, dadaísmo, futurismo, cubismo, né? entre outras, que expressionismo, que influenciaram, né? Muito obrigado. Que influenciaram, tá? A composição artística no Brasil nessa época. Os artistas em si eles diziam que não não não, não é cópia, gente. Não, não vamos copiar aqui aquilo que há né, na Europa. Nós vamos trazer e vamos adaptar. Tá? E aí, isso lembra até o movimento antropofágico. O que, que foi o movimento antropofágico? É isso. Era se alimentar daquilo que havia de bom né, nos movimentos de vanguarda na Europa e adaptar para a nossa realidade. Então eles tinham essa. Uh, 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 esse objetivo. Mas para quê? Tá? Como uh, o modernismo brasileiro, que foi instaurado né, em 1922, ele tinha como objetivo mesmo romper. Ele queria se desligar daquilo tudo que foi feito até então. Ele inicia ali como um movimento de ruptura, tá? de destruição total. Vejam lá. A primeira fase, então, dividida em três fases, vai de 22 até 1930. Fase de destruição. Eles rompem com a estética anterior totalmente. 100 anos de independência, em, em 1922 o Brasil comemorava 100 anos de independência política. Mas essa independência ela se refletia na, na cultura, por exemplo? O Brasil continuava a consumir cultura exportada? Ou o Brasil ainda tinha como referência um outro olhar? Não mudou muito, parece, né? A coisa parece que caminha no mesmo sentido, né? É óbvio. A gente vai ter um país que ele domina né, o setor econômico, vai ser potência, os outros países vão querer imitar, e ele vai vender a sua cultura para outros lugares. Isso é inevitável. Já aconteceu... Né, é, é, diversas vezes, sucessivas vezes, é, um país vai dando lugar ao outro e assim vai, tá? Um dia pode ser a vez do Brasil, né? Quando o Brasil dominar aí o campo econômico, quem sabe ele vai vender a sua cultura também, né? Ah, a pessoa gosta de futebol, pelo menos, já é um grande passo, né? Carnaval também, né? Eu não vou dizer porquê, mas, né? Tem um aspecto bem interessante no carnaval, né? Então, ó, era um dos interesses dos modernistas, era o quê? Estabelecer essa identidade nacional. Eles queriam que o Brasil tivesse essa cara, que a arte brasileira tivesse cara de arte brasileira, que as pessoas olhassem e se identificassem. Tá? Então, esse rompimento com o passado, tá, ele vai se dar através do sarcasmo, da piada, da paródia. A paródia é um tipo de intertexto, não é? Quando você pega aquilo que foi produzido por alguém. E transforma. E coloca a sua visão sobre ela. Né? Ah, tivemos aí poemas muito consagrados, transformados. Né? Ah, o, a própria Canção do Exílio foi transformada no modernismo. Né? Foi feita uma paródia da Canção do Exílio. E aí, o que, que eles fazem? Eles atribuem a sua crítica. Tá? Eles conseguem modificar, em, né, em, é, colocando ali a sua visão de mundo. Tá? Gente, isso daqui, ó, liberdade de expressão. Era a perseguição desse povo. Tá? Ora, o cotidiano ele não era dos mais promissores. Tá? É, tínhamos ali. Né, um, um, nós temos um país em formação ainda. Né? Nós temos um, um, um ambiente que precisa se estabelecer. Né? E a linguagem, então, surge como o primeiro fator. De identificação dessa marca nacional. E a que linguagem? É a linguagem dos parnasianos? É a linguagem dos pré-modernistas? Aquela linguagem né, culta das pessoas superletradas? Agora não. Agora é a linguagem de quem? É a linguagem do povo, do brasileiro raso, do brasileiro comum. É essa a linguagem que eles vão perseguir, para marcar, para fazer, então, a identidade florescer. Ah. Uh... O Memórias Sentimentais de João Miramar é um texto bem peculiar, né? É, a gente percebe ali uma narrativa extremamente fragmentada, com uma linguagem bem confusa às vezes. Mas por quê? Porque ele vai contando a história da sua vida de forma que ele, uma criança usa uma linguagem de criança, um adolescente usa uma linguagem de adolescente e assim sucessivamente. Ele vai crescendo e a linguagem dele vai Mudando. Agora, essa linguagem, quando a gente diz linguagem do povo, quando a gente diz a linguagem do brasileiro comum, é do brasileiro comum daquela época. Imagina isso há cento e poucos anos atrás. Evoluiu muito a linguagem de lá para cá. Você pega um texto do modernismo de primeira fase, talvez você encontre alguma dificuldade no vocabulário, porque usavam palavras né, ou expressões que diferem de algumas que a gente usa hoje. tá? Então, a gente tem que levar isso em consideração também. Tranquilo aqui? Alguns, então, uh, notáveis. Mário de Andrade, considerado o cara né, do modernismo. Esse, talvez, o, o pensador do modernismo. Né? Escreve: ódio ao burguês. Eu insulto o burguês. O burguês, níquel. O burguês, burguês. A digestão bem feita de São Paulo o homem curva, o homem nádegas. Então vejam, há um, uma certa agressividade, né? É, é, é romper com esse estilo de vida, tá? Mas existe um quê contraditório aí, se vocês analisarem a vida de alguns deles, né? É, o Oswald foi um, um cara muito bem afeiçoado no sentido financeiro, né? Es, es, é, esbanjava muito dinheiro, tanto que acabou morrendo em uma situação bem precária, tá? Mas alguns deles gozavam de uma situação bem confortável, por dizer assim, né? Mas é claro que isso daqui é uma representação e eles representam o ponto de vista que eles querem e aí, né? É discurso meu amigo. E o discurso, ainda mais artístico, tem um poder bem forte, tá? Uma ima, né? Uma é uma figura muito interessante, né? No fundo do mato virgem nasceu Macunaíma, herói de nossa gente. Era preto retinto e filho do medo da noite. Houve um momento em que o silêncio foi tão grande escutando o murmurejo do Ura, Uraricoera que a Índia Tapanhumas pariu uma criança feia. Ele se transforma, né? ele vai se transformando. Ele é a transformação do próprio povo. Tá? Que está em formação. Vejam que é, é o herói sem caráter. Não confundir herói sem caráter com herói, o herói mau caráter. tá Quando de sem caráter é que ele não tinha um caráter formado, ele não tinha uma identidade. Tá? E não é que tinha uma identidade ruim, é que ele não tinha ainda. O Macunaíma era o herói que não, ainda não tinha um caráter. Ia, né, no decorrer da sua vida, adquirir. Nosso amigo Oswald de Andrade, então. O ponta de lança do modernismo, né? O cara que atacava. Irreverente, irônico, nacionalista, crítico. combate é, O combatente né, do purismo da língua. Tinha uma obra satírica e debochada. Vamos lá. Memórias sentimentais então, de João Miramar. Algumas pessoas já leram. Sabem que é um texto é, até difícil de ler, por ser tão fragmentado. Né? O Rei da Vela e alguns poemas. Tá? Vamos lá, poesia de Oswald. Vício na fala. Para dizerem milho dizem milho. Para melhor dizem mió, Para pior pior. Para telha dizem teia. Para telhado dizem teiado, e vão fazendo telhados. Ou seja, né? A língua, na sua especificidade no seu coloquialismo, vai fazendo a sua própria. Comunicação, vai conseguindo estabelecer essa comunicação que é o objetivo de qualquer língua, sem, alguém, sem que alguém venha e diga é assim, é assim. sem que tenha o Anderson para dizer que a forma é assim, o né? objeto direto, o objeto indireto, na linguagem falada, o que vale é a comunicação. É a mensagem emitida, recebida, né? dentro do, do contexto e conseguido, é conseguido ser é, inteligida. E compreendida. É isso, ponto. Tá? E era isso que eles estão dizendo. O que vale é você falar e ser entendido. Canto de regresso à pátria. Aí, a Minha terra tem palmares onde gorjeia o mar, os pássaros daqui. Não canto como os de lá. Não permita Deus que eu morra sem que eu volte para São Paulo, sem que veja a Rua 15 e o progresso de São Paulo. Então, aí, a, a, nós temos o intertexto com a canção do exílio. É, ele retoma né, o texto faz ali a paródia e coloca a sua visão de mundo né, dentro do contexto social que ele está estabelecido. Temos ainda o Manuel Bandeira, grande poeta, né, a vida inteira que podia ter sido e que não foi, vejam só. O Teor, vou-me embora para Pazárgada, lá sou amigo do rei, lá tenho a mulher que eu quero, na cama que escolherei, vou-me embora para Pazárgada. Essa pazarda é o lugar, né? o tópico. Quem importa a paisagem, a glória, a Bahia, a linha do horizonte? O que eu vejo é o beco. Vejam só o teor. Para que cantar as belezas, né? se o que eu vejo é isso? É desigualdade? O que eu vejo é injustiça? O que eu vejo é uma vida dura? Não é fantasia. Então vejam que aqui. Né, o nosso amigo é bem realista né, na, no, no seu teor. Tá? Chegamos à segunda geração. De 1930 a 1945, tá, fase de análise social, regionalismo em pauta de novo. Agora o regionalismo tá, de norte ao sul. Nós vamos ter aí Érico Veríssimo cantando né, As Belezas do Sul. Vamos ter aí um Jorge Amado falando da Bahia. Então vejam só. Né, o que, que chama a atenção? Eles não vão representar a linguagem do, do sertanejo ou do gaúcho. Vejam que quando você lê um Érico Veríssimo, por exemplo, você não identifica a linguagem que é peculiar do gaúcho. E assim como você lê Jorge Amado, também não identifica a linguagem que é peculiar do baiano. Então, o narrador ele tem uma linguagem que nos remete àquela linguagem mais erudita, tá? Uma coisa mais elevada, né? Do ponto de vista da, da, da norma culta. Ah, Jorge, não, Graciliano Ramos, então foi um grande nome dentro, né? Desse é, desse universo, uh, Vidas Secas, talvez tenha sido seu grande livro, né? Que conta a história de uma família de retirantes, né? Que está assim que está se movendo, né, é, de um lugar para o outro por causa do flagelo da seca e uma história muito forte muito comovente, aquela história em que, né, temos aí talvez um dos episódios mais tris, tristes, né, da literatura brasileira, que é a morte da cachorra-baleia, né. É engraçado pensar que nós vamos ter um, um texto em que o ser humano ele é rebaixado ao nível do animal e um animal que é alçado ao nível do ser humano, tá? Falo, não, a ambientação é regional. Eu digo a linguagem do narrador, tá? Na linguagem da fa na fala, na representação da fala, não. Eu digo o narrador, esse cara vai estar tá usando uma linguagem mais erudita, tá? É isso que eu quis dizer, Ah, tá? uh... Ergueu-se a ela em saltos curtos, ofegando. Ergueu-se nas pernas traseiras, imitando gente. Oh, imitando gente, é cachorrinha, né? Mas sem a vitória, não queria saber de elogios. A Arreda! Deu um pontapé na cachorra que se afastou, humilhada e com sentimentos de revolucionários. Vejam só. Cachorra humilhada, prosopopeia, personificação, com sentimentos de revolucionários. Vejam só, né? É uma beleza, né? Outros notáveis. O Jorge Amado, Raquel de Queiroz e o Érico Veríssimo. né? Romancista popular que projetou a Bahia e a Raquel de Queiroz, a pioneira que, sem sentimentalismo, retratou os problemas sociais da sua região. tá? O 15. A grande seca de, né, de 1915, uh, em que um certo personagem vai né, passar férias no sertão, acaba se apaixonando e tal, e todos os problemas que a seca é, acaba né, é, causando para as pessoas. O Jorge Amado, obra dividida em duas partes, a primeira parte, o grande, a, o grande escrito dele, né, é Capitães de Areia, tá? que a gente vai ter ali uma análise social bem forte. Agora, o é interessante pensar aqui, essa análise social, ela é universal, tá? então o meio determina o indivíduo, e vai acaba mudando mais para frente. Certo? Quando? Quando a gente tem, chega na terceira geração, que daí a análise vai ser do indivíduo para o universal. Não é o meio que determina o indivíduo, e sim o indivíduo que determina o meio. Essa é uma visão já bem mais próxima da gente. Tá? Então, a partir de 1945, nós temos a terceira fase do modernismo, certo, com uma renovação linguística né? e a introdução novamente, já retomando lá o Machado de Assis, o meta-discurso. Tá? Para quem leu. Né, a, a hora da estrela da Clarice Lispector ficou muito claro o meta discurso né no texto na pessoa do Rodrigo SM o tempo inteiro procurando a palavra né que pode ser usada para descrever aquela beleza que é a Macabeia. né exatamente então aí na prosa de 45 a gente vai ter o Guimarães Rosa e a Clarice Lispector tá o João Guimarães Rosa então escreve uh, Grande Sertão Grande Sertão Veredas que é um livro belíssimo, em que o Riobaldo trava uma conversa com um interlocutor que ninguém sabe quem é, né? é ao qual ele se refere pelos vocativos de doutor, de senhor, de moço. Né? É, e, e ali ele consegue fazer uma análise certo, do sertão. E quem é esse sertão? Esse sertão é o mundo. né? Esse sertão. Somos nós. Tá? É um regionalismo universalizante, que serve para todo mundo. As características que ele identifica aqui, vão ser encontradas em qualquer pessoa. Né? Temos nossas fraquezas, temos nossos problemas, temos nossos uh, códigos morais, em que a gente pauta a nossa convivência com os outros. Tá? E a Clarice Lispector, então... É a mulher da epifania, é a mulher da reflexão intimista, é a mulher que vai desvendar então o existencialismo, né, é, de uma maneira muito, muito peculiar, muito artística, tá? Lá o regionalista, os homens não morrem, ficam encantados. E a Clarice a intimista, a palavra é o meu domínio, é o, é o meu domínio sobre o mundo, né? a palavra. E é isso, o objeto de estudo da Clarice é a palavra, tá? Porque somos o que as palavras representam. Lá, o sertão é o mundo. E ele inovou, tá? Neologismos, arcaísmo, recursos poéticos na prosa. Ele vai fazer uma pontuação bem peculiar. Lá, as frases insólitas, isso tudo faz parte do universo, né? A Clarice, por, por sua vez, ela vai trabalhar então com uma prosa bem introspectiva, tá? Linguagem metafórica, temática social e bem comum tá as histórias o, o interessante na Clarice é que as histórias não têm muita ação né pega lá a hora da estrela qualquer outro conto da Clarice né o amor que está lá no livro Laço de Família a mulher ela vê um cego parado e de repente aquilo é motivo para começar uma reflexão da sua própria vida de como ela também é cega apesar de ter os próprios olhos enxergar as coisas né? e fica ali durante horas fazendo uma reflexão sentada num ponto de ônibus né? até que ela opa tá na hora de ir para casa vou para casa vai para casa e leva as compras e leva tudo então vejam o livro inteiro é um fluxo de consciência da cabeça do próprio personagem que fica ali refletindo refletindo e refletindo né? acho que o processo criador de um pintor e do escritor são da mesma fonte quando eu escrevo misturo uma tinta a outra e nasce uma nova cor né? quando ela escreve as palavras fazem surgir esse né a esse arco-íris né que é a obra clariciana Olha lá a hora da estrela e só para não deixar de falar no joão Cabral de melo neto né o poeta das palavras o engenheiro das palavras né uh, é um velhinho simpatiquinho né bonitinho né uh, catar feijão se limita uh, feijão se limita com escrever Jogam-se os grãos na água do alguidar e as palavras na da folha de papel. E depois joga-se fora o que boiar, certo? Toda palavra boiará no papel. Ou seja, né? As palavras não conseguem representar aquilo que a gente tem a dizer. Os sentimentos, os sentidos, são muito mais que palavras. Quando você dá nome às coisas, você mata as coisas, né? Eles são, nós somos muito maior do que as palavras podem representar, tá? Morte e Vida Severina, né? o Alto de Natal Pernambucano, belíssimo poema. Seu José, mestre Carpina, que lhe pergunte, permita. Há muito no Lamaçal apodrece a sua vida e a vida que tem vivido foi sempre comprada à vista? Severino, retirante, sou de Nazaré da Mata, mas tanto lá como aqui jamais me fiaram nada. A vida de cada dia, cada dia hei de comprá-la. Aí tá, né? Cada dia a gente paga a vida que a gente leva, tá? E ninguém fia a vida a gente, tá? Moçada, essa foi a nossa aula de literatura, tá? Deixo um grande beijo para vocês, tá? Obrigado por estarem aqui, né? A última aula de sexta-feira para os fortes e ó, detonem!